Um grande abraço para você ligado em todo o Brasil aqui no canal Campeão, com imagens do José Liberati. Estamos chegando com as emoções do Campeonato Paulista Feminino de Vôlei. É o grande jogo, o jogo decisivo, o segundo capítulo da decisão entre Osasco e São Paulo Barueri. Como esperado, casa cheia, torcida apaixonada do Osasco marcando presença. Aí você vê a Bia, jogadoras do Osasco no trabalho de alongamento, de aquecimento. Na primeira partida, na última quarta-feira, deu São Paulo Barueri, as meninas do São Paulo. Uma vitória surpreendente por 3-0. Aliás, falar que esse time é surpreendente, né? Até redundante, porque o São Paulo Barueri protagonizou as maiores surpresas da competição até o momento, eliminou o atual campeão, a equipe do SESI Bauru, já venceu a primeira partida diante do Osasco. Se vencer de novo nessa sexta-feira, será o campeão paulista. Para o Osasco, tem que vencer o jogo e forçar o Super 7, o 7 extra. Estou aqui ao lado da Fabi, a melhor líbero de todos os tempos, comentarista do Grupo Globo. Fabi, boa noite para você, é um prazer estar contigo. Chegamos, então, ao capítulo final do Paulistão 2019. Muita expectativa, o Osasco vai contar com o Caldeirão, vai contar com o José Liberati lotado. Mas, do outro lado da rede, uma equipe que joga solta, joga sem responsabilidade, uma equipe muito jovem. Perguntinha fácil para você. O que esperar desse jogo, Fabi? Boa noite, Bruno. Boa noite, amigo do Sport TV. Difícil prever alguma coisa. Tem que respirar fundo, porque é uma decisão que é difícil prever, né, Bruno? A gente vê um time muito jovem, como a equipe de São Paulo Barueri, que não sentiu, né? Aliás, você falou das vitórias da equipe, inclusive uma delas na casa do adversário lá em Bauru. Um time que estava invicto na competição, ganhou diante de uma torcida também que gosta muito de vôlei, que apoia a sua equipe. Então chega com moral, ganhou na sua casa do Osasco, que também vem fazendo uma campanha muito boa, tem uma história, tem uma tradição. Essa aí é a grande personagem, a Lorena. Jogou, né? Muita bola, muita bola. Depois do primeiro set, né, quando o time, aliás, o tripé de extremidades, podemos dizer assim, da equipe do São Paulo Barueri, vem atuando muito bem. A Lorene sendo o principal desafogo, a gente tem a Tainara e a Mayra ali segurando esse tripé muito bem. O Osasco teve muitos problemas, não conseguiu achar soluções, né, Bruno? O Zomar tentou muitas mexidas e não conseguiu achar soluções, apesar de ter dominado as parciais. A equipe do São Paulo Barueri foi muito valente. Foi o primeiro jogo de final de encher os olhos. Quem parou para assistir foi muito bacana. Estamos mostrando para você o jogo do José Correia em Barueri. Partida que estava marcada para acontecer na terça-feira. Foi adiada por conta da chuva em Barueri, goteiras no ginásio José Correia. Então, a primeira partida aconteceu na quarta-feira com essa vitória do São Paulo Barueri, 3-0, com a Lorene marcando 19 pontos. A casa nova, pelo lado do Osasco, Fabi, marcou 15. E o outro destaque individual, além da Mayra, que a gente vê nessa bela bola na paralela, a Tainara, Fabi, que marcou 13 pontos. A Tainara e a Mayra se ajustaram bem, não vinham atuando. A Mayra tem uma função específica na recepção, mas eu me lembro de um dos pedidos de tempo, num dos jogos das quartas de final, o Roberto falou: Mayra, precisamos um pouquinho de você no ataque. E ela entendeu muito bem e vem fazendo a diferença ali. Os dois principais destaques, como você colocou aí, em pontuação, mas eu chamo atenção também para a atuação da Naiane, a líbero, que no sistema defensivo atuou muito bem, subiu muita bola para a equipe do São Paulo Barueri. É verdade, um grande campeonato paulista vem fazendo a Naiane. Torcedor do Osasco marcando presença, são esperadas 4 mil pessoas na noite dessa sexta-feira. Aí a Camila Bright, 12ª temporada da Camila Bright, com essa camisa pesada, essa camisa do Osasco, clube que já foi campeão mundial, que tem uma torcida apaixonada, que certamente vai fazer muito barulho. Aí a bicampeã olímpica, Jaqueline, também um dos destaques dessa equipe, está de volta ao time do Osasco. E a gente vai saber agora outras informações da equipe da casa. O Fernando Vidotto estará de olho no Osasco, para você ligado aqui no canal Campeão. Boa noite, é um prazer estar contigo, Vidotto. Prazer é todo meu, Bruno. Boa noite pra você, boa noite a todos. Olha, eu conversei com o Luiz Omar agora há pouquinho, quando o time chegou aqui pro aquecimento, e ele falou que o favoritismo é todo do São Paulo Barueri, por conta da vitória no primeiro jogo, por 3-0, e também por ter sido a equipe que bateu o Bauru, que tinha a melhor campanha nesse Campeonato Paulista, e o atual campeão também. O time de Osasco chega hoje com uma boa e uma má notícia, né? Na última partida, quem acompanhou com a gente lembra que durante o jogo, a Fetomé e a Ellen se machucaram. A Ellen realmente não tem condição de jogo, ela está com uma inflamação no joelho.
É bom que, por ser uma inflamação, não uma lesão no joelho, então não preocupa a longo prazo, mas não tem condição de participar dessa final. E a Fê Tomé, que tinha machucado o tornozelo, hoje está com duas tornozeleiras nos dois pés para garantir, mas conseguiu, o pessoal do departamento médico do Osasco conseguiu recuperá-la, então ela vem para essa partida. E agora, o que o Luiz Omar me falou também, que conta muito o time de Osasco com essa torcida que faz uma grandíssima festa hoje para conseguir igualar esse jogo e levar para o Super 7. Bruno. Obrigado ao Fernando Viduto. Você viu ali no detalhe, né, as proteções nos tornozelos da Fernanda Tomé. O que no primeiro jogo, olha a Tomé aí de novo para você. O que no primeiro jogo, Fabi, foi uma pena, porque ela entrou muito bem, inclusive estava segurando a recepção. Ela é muito forte de ataque, a gente sabe, mas estava segurando bem a recepção e acabou saindo lesionada. E a notícia ruim trazida pelo Viduto é a ausência da Ellen, duas jogadoras aí que podem mudar o panorama de uma partida. Menos mal para o Osasco, que a Fernanda Tomé está à disposição. É final, Fabi, tem que ir no sacrifício, tem que ir no gás, né? É isso aí. O Luiz Omar não perde, né, seu time principal, mas perde algumas peças importantes. A Fernanda Tomé entrou no lugar da Ana Bielsa, que está tendo algumas dificuldades nesse início de temporada. Vale lembrar que é apenas o início da temporada para todos os times, mas é decisão. E aí vale um pouquinho de sacrifício. Vamos ver como é que vai se comportar a equipe titular de Osasco, né? A expectativa é de que a Ana Bielsa também jogue um pouco melhor, já está indo para seu terceiro jogo, enfim. Osasco é muito forte na sua casa, não perdeu ainda no Campeonato Paulista dentro do ginásio José Liberati. Então, a expectativa é de que a torcida participe. Por isso que é tão importante, né, o início do jogo, a forma como o Osasco vai jogar, para ter esse torcedor a seu favor. E isso, sim, de certa forma, pode fazer a diferença. Olha aí a Naemi, a líbero do São Paulo Barueri. E a Fabi lembrou muito bem, né? Nessa temporada, 5 jogos, 5 vitórias do Osasco atuando no José Liberati. Está aí a Maiane, um dos reforços, uma das novidades do São Paulo Barueri para a temporada. Além do ex, né, que apareceu no voleibol também. Afinal, a Lorene, que você vê aí, jogou as duas últimas temporadas do lado de lá, jogou no Osasco. E a gente vai saber as primeiras informações ou outras informações do São Paulo Barueri. A Lívia Laranjeira estará de olho na equipe visitante na noite de hoje. Boa noite, Lívia. É um prazer estar contigo. Oi, Bruno, Fabi, boa noite para vocês, boa noite a todos. Olha, o Osasco pode ter um retrospecto 100% jogando em casa, mas o São Paulo Barueri também tem um retrospecto muito forte como visitante. Em 5 partidas nesse Campeonato Paulista fora de casa, perdeu só uma. A má notícia é que essa derrota foi justamente aqui no José Liberati, pro Osasco, na fase de classificação. A boa notícia é que já nos playoffs, as duas partidas que o São Paulo Barueri fez fora de casa foram vencidas sempre por 3-7 a 0. Foi assim nas quartas contra o São Caetano e na semifinal que vocês já citaram contra o SESI Bauru. Depois ainda acabou vencendo o Super 7, garantiu classificação para essa final. Hoje o time do Zé Roberto busca um título inédito de Campeonato Paulista. Para isso tem os destaques que vocês já citaram: Lorene, Tainara, Mayra, Anaeme. Mas o Zé Roberto aposta na força do coletivo. É isso que ele acha que tem que continuar funcionando para o time sair daqui hoje com a vitória e com esse título, Bruno. Obrigado, Lívia. É uma final que se repete. Estiveram frente a frente Barueri e Osasco na decisão do estadual em 2017. O Osasco, com toda a sua tradição, chega pela 9ª vez consecutiva a uma final de Campeonato Paulista, vai em busca do 15º título. É apenas a 2ª vez do Barueri numa decisão de Campeonato Paulista, evidentemente buscando o seu primeiro título. E o que eu quero dizer com isso, Fabi? Osasco tem jogadoras mais acostumadas a esse tipo de partida, uma partida decisiva. O Osasco, por ter feito uma campanha melhor que a do Barueri, tem o direito de decidir em casa e vai contar muito exatamente o que o Zé Roberto destacou: a força do conjunto e, sobretudo, Fabi, como esse time vai se comportar no fundo da quadra, seja na sua linha de recepção e também na defesa, comandada pela Naemi, é verdade, e o que vem chamando muita atenção, como essa equipe sobe bola, não desiste, acredita em cada ponto. É um time muito aguerrido, é um time, como eu disse, surpreendeu a muitos por ser um time tão jovem já chegando numa decisão com tanta personalidade, né? A gente também vale destacar a Juma, que se a gente está dizendo que é um tripé que vem fazendo muito bem, é sinal de que a Juma está sabendo também distribuir esse jogo de forma homogênea. Agora, é realmente um time muito valente na defesa. A bola não cai de qualquer forma na equipe do Barueri. O time, como a Lívia trouxe aí, ganhou na casa de seus adversários difíceis.
Vale lembrar que ganhou de um adversário que estava invicto na competição, que é o SESI Bauru, que em tese era o atual campeão paulista, em tese era o time mais forte. Osasco, na minha visão, tem a responsabilidade por esse jogo, por tudo que você já citou, Bruno, pelas jogadoras que tem. Mas, olha, vale ressaltar, essa equipe do SESI Barueri está jogando e jogando muita bola. A Juma, inclusive, é a jogadora mais experiente dessa equipe, com 26 anos, né? Impressionante a gente dizer isso, né? A média de idade da equipe do Barueri realmente chama atenção. A gente já falou isso ao longo de algumas transmissões. Apenas 21 anos de média, 50% do time, né? Ou seja, 7 jogadoras das 14 jogam ainda nas categorias de base, sub-21. Estão jogando o Campeonato Paulista também, sub-21. Enfim, a gente vai ser bacana, Bruno, acompanhar um time tão valente como esse e que vai dar muito trabalho, não só no Campeonato Paulista, mas também na Superliga. A gente vai ter já o início do protocolo, depois as jogadoras vão proceder ao ataque de rede, aí a Tainara no detalhe, ali a Jaque, a levantadora reserva, a Dani Terra, jogadoras do São Paulo Barueri, como o pessoal da nossa hashtag, aliás, você já pode vir para a nossa hashtag, em hashtag vôlei no Sport TV, o pessoal da hashtag vem chamando o time do São Paulo Barueri de o time das novinhas, Fabi, já caindo nas graças também do torcedor, tá aí a Bright no momento de concentração, a Lorene, que certamente vai ser muito acionada. Um jogaço para você acompanhar com a gente aqui em todo o Brasil, no canal Campeão. Quero lembrar que amanhã, sabadão, começa a Superliga Masculina. Anote aí, 6:30 da noite, tem Ribeirão Preto e Cruzeiro. Comando do Luiz Roberto, comentários da Fabi e do Nauberto. Uma hora antes do início do jogo, o nosso aquecimento, com todo o clima, todas as informações. Teremos no nosso estúdio também a taça da Superliga, a taça do campeão. Vai ser demais. Olha aí o nosso convite para você, Ribeirão Preto e Cruzeiro, amanhã, 6:30, com o jogo começando às 7:30. Vamos então para o início do protocolo, as equipes entrando em quadra. Torcedor do Osasco já aumenta o volume, tem bandeirão. Vai ser demais, hein? Vamos conhecer hoje o grande campeão paulista na temporada 2019. Será que teremos um campeão inédito, São Paulo Barueri? Ou vai dar Osasco pela 15ª vez? É o que nós vamos descobrir dentro de mais algumas horas. Teremos já, portanto, a execução do hino brasileiro no José Liberati. Portanto, a execução do hino do Brasil no José Liberati, a corrente das jogadoras do São Paulo Barueri. Vamos acompanhar um pouquinho o cumprimento das jogadoras na rede. A gente mostra para você também o cumprimento das comissões técnicas. Aí o sorriso da Roberta. Será que teremos hashtag treta hoje, Fabi, no primeiro jogo? Não afronte ali da Lorene com a Jaque, da Jaque com a Lorene. Final de campeonato, os ânimos um pouquinho mais exaltados, mas acho que foi tudo dentro de uma certa respeito. Acho que não teve nada muito exagerado, não. Mas teve uma tretinha ali que esquentou um pouco o clima do jogo. Torcedor do Osasco, aumenta o volume. Deixa eu reforçar então o convite para a Superliga Masculina, que começa amanhã, dia 9, sábado, às 6:30. Ribeirão Preto e Cruzeiro, vai ser demais, hein? Olho no nosso convite para você. Você que se liga no Sport TV.
Neste sábado, 9 de novembro, vai começar mais uma Superliga maravilhosa. E vai ser a Superliga sabe de quem? Dos nossos jogadores medalhistas olímpicos. Tem Sheila, William, Thaísa, Tandara, Wallace, Fernanda Garay. E tem medalha olímpica fora da quadra também. E sabe de quem? Dos nossos técnicos Zé Roberto, Bernardinho, Renan Dalzotto, Giovanni. Vão ser mais de 200 horas de vôlei. 200! Vai ter até Fla-Flu, América e Cruzeiro, Minas e Praia, Rio e Osasco. Então, neste sábado começa a Superliga 2019-2020 com Ribeirão Preto, do nosso Serginho Escadinha, contra a equipe mais campeã da história do nosso vôlei, o Cruzeiro. A partir das 18h30 da noite, com o nosso pré-jogo, com uma hora de aquecimento. Tá bom pra você? Vai ser o maior barato. Sem dúvida, queridíssimo Luiz Roberto, que comanda essa primeira transmissão. Ribeirão Preto e Cruzeiro, 18h30 da noite, amanhã, sabadão, ao vivo no Sport TV2. E se você quiser saber mais sobre o início da Superliga, acesse o nosso podcast, viu? Globoesporte.com ou nos principais agregadores do mercado. Você encontra lá o Jornada das Estrelas, programa dedicado ao voleibol. 22º episódio, estive com a Fabi, com o capitão Nalber, né, Fabi? Um bate-papo, um guiazão, né, dessa Superliga. É, a gente fez um balanço de como, expectativa do que vai, pode vir aí acontecer na Superliga. Tivemos convidados especiais, verdade, mas acho que vale a pena a galera passar e dar uma conferida nesse podcast. Participações do William Elmago, levantador do SESI São Paulo, e da Carol Gatais, capitã e meio de rede do Minas. Imperdível, 22º episódio do podcast Jornada das Estrelas. E é o seguinte, hein, Fabi? Noite decisiva não só no Campeonato Paulista. Agora há pouco tivemos a final do Campeonato Carioca Feminino. E o Sesc Rio chocou um total de 0 pessoas, foi campeão de novo, bateu o Flamengo, Fabi. É, totalmente favorito a equipe do Sesc Rio de Janeiro. O Flamengo, apesar da camisa e do peso da camisa, é um time que ainda está em construção, voltando à elite do voleibol depois de tanto tempo. O primeiro set muito ruim da equipe do Flamengo, 25-11. Então, acho que o time do Sesc Rio se impôs do início ao fim do primeiro set. O Flamengo melhorou no segundo, teve um rendimento melhor, né? Jogando a responsabilidade para o adversário, que tinha total responsabilidade nessa partida. E, como você disse, Bruno, acho que era muito difícil a gente ter um resultado diferente do que esse 3-0. Acho que o Flamengo, a grande vitória do Flamengo foi diante da equipe do Fluminense, chegando a essa decisão depois de voltar ao cenário nacional e agora fazendo uma decisão de campeonato estadual. Vamos sentir um pouco o clima no Liberati. Voltamos com imagens ao vivo, Osasco e São Paulo, Barueri. Vamos sentir o clima. É, vai ter pressão, vai ter barulho, torcedor acreditando como sempre, tem que acreditar mesmo, um grande jogo de vôlei, a surpresa da competição, São Paulo Barueri enfrentando essa equipe tradicionalíssima do nosso voleibol, que sempre investe bastante. Osasco e São Paulo Barueri, para você ligado aqui no canal Campeão, torcedor agitadíssimo, aí o sorriso bonito da Dani Terra, vai começar já para você a grande final do Campeonato Paulista. Aí a Ana Bielitsa, que arrebentou na Copa do Mundo com a seleção da Sérvia. É bem verdade que a Sérvia jogou com o time B, mas a Bielitsa foi, sim, um dos destaques individuais da competição, atuando como oposta, né? Vamos fazer o seguinte, enquanto você está vendo aí a Fernanda Tomé, vamos voltar para a quadra. Fernando Binotto. Já vou bater um papo aqui com o Luiz Omar. Luiz Omar, como é que essa primeira partida, né, ter perdido 3-0 fora de casa, como reverter, principalmente, acho que a parte psicológica, né, numa final, perder assim, é contando com esse apoio da torcida, e o que mais? É, boa noite a todos. Primeiro, mérito da equipe de Barueri, né, uma molecada que veio ocupando espaço, jogou muito bem a semifinal, virou um dos favoritos aí pro título, e jogaram muito bem na casa, né, a nossa equipe oscilou, tivemos alguns momentos importantes que teríamos que ter sustentado a vantagem, mas o jogo lá não ia garantir nada para nós, nem para eles, a gente ia ter que estar aqui. Então hoje, com a nossa torcida, falamos um pouquinho, consertamos algumas coisas, mostramos o vídeo.
pouquinho no bloqueio e fazer essa galera vir para baixo aqui e ajudar a gente em mais um título. Muda alguma coisa de você ter perdido a Ellen e não ter perdido a Petomé, né? Parecia que ela até a torção, o tornozelo tinha sido pior, mas ela vem pro jogo. Primeiro, parabéns à comissão técnica, né? O pessoal da área médica colocou a Fernanda em quadra, uma lesão grau 2, está na superação. A Ellen, a boa notícia para quem gosta da Ellen, para os fãs da Ellen, não foi nada muito grave, mas precisa conservar um pouquinho, tem uma Superliga inteira pela frente. Tá certo, muito obrigado ao Luiz Omar. Olha, vai ficar sem voz, porque tem que falar bem alto por aqui, Bruno. Ah, é verdade, Fernando Vidotto. E só lembrar, né, Fabi, que a Ellen defendeu a seleção brasileira militar. Não só a Ellen, mas também a Prieldes e o Luiz Omar só teve o grupo completo a partir do primeiro jogo da semifinal contra o Pinheiros. É, e essa lesão da Ellen é uma lesão que acho que acompanha há algum tempo. E fizeram exames de imagem, a equipe médica que o Luiz Omar tanto elogiou aí, já colocando o Fernando Tomé aí apta, mas a Ellen ainda com probleminha, mas não é nada muito grave, não é apenas uma lesão. Uma inflamação ali no joelho e ela, como o Zomar falou, né, tem uma temporada inteira pela frente aí. Ouvimos o Luiz Omar de Moura e agora Lívia Laranjeira com o Zé Roberto Guimarães. Lívia. Já tô aqui com ele, Bruno. Zé, primeiro te perguntar, uma equipe tão jovem, te preocupa que as meninas possam sentir uma ansiedade na partida de hoje? Como é que faz para controlar os ânimos? Boa noite. Bom, boa noite a todos. Claro, imagino como é que deve estar o coraçãozinho de cada uma delas, né? Eu olho pro rostinho da Kissy agora e fico imaginando o que deve estar passando na cabeça dela. Mas eu acho que essa oportunidade de estar vivendo esse momento é única. É um momento muito importante da carreira delas. Elas vão lembrar sempre desse momento, aconteça o que acontecer. Eu acho que isso enriquece a carreira, enriquece o currículo e isso elas vão levar para o resto da vida. Ganhando ou perdendo vai ser sempre uma coisa muito importante. Então eu disse para elas, olha, aproveitem, façam o que vocês puderem fazer o melhor possível. A gente estudou muito o time de Osasco, que tem grandes jogadoras. Mas tudo pode acontecer, né? Nós precisamos sacar muito bem, a gente precisa ter uma marcação de bloqueio e defesa bem consistente, bem como os nossos contra-ataques. Agora, tem que jogar solta, não adianta ficar preocupada ou preocupadas com a torcida, que a torcida aqui faz a diferença. Eu fui técnico aqui durante 4 anos dos 5 títulos de Osasco. 3 eu era o treinador, infelizmente fui o técnico, Osasco podia ser bicampeão mundial, eu era o técnico do Fenerbahçe quando a gente jogou o Mundial em Doha e nós ganhamos de 3-0 aquela final, senão eles iam cantar, nós somos bicampeões mundiais, mas faz parte da vida. Mas enfim, hoje nós estamos aqui e vivendo esse momento lindo, maravilhoso, que nós temos que aproveitar e temos passado para essa final e aproveitamos da melhor maneira possível. Agora, até pelo fato de ser uma equipe tão jovem, a força desse seu time está no coletivo? Eu acho que a gente mostrou isso contra Bauru. Eu acho que a gente ganhou pelo Sete Bauru, pelo coletivo. O sistema defensivo mostrou isso. A gente não viu, eu disse para ela, o que está gostoso são as atitudes, não tem cara feia, se uma erra, a outra vai dar força, tenta corrigir, tenta ajudar. Então, quando você tem essa energia, as coisas fluem, as coisas acontecem, pés no chão, ganhar ou perder faz parte do jogo, mas aprendam, tentem entender o quão é importante você jogar contra essas jogadoras e tirarem proveito dessas experiências. Isso é tudo na vida. Obrigada, Zé. Bom jogo. Bruno? Valeu, Lívia. E a Lívia foi muito bem na primeira pergunta, né, Fabi? Como é que essas meninas vão fazer para
lidar com essa questão emocional, né? De estar numa decisão fora de casa, como é que elas vão administrar o emocional? E a gente sabe que o emocional, ele se reflete primeiro no fundamento da recepção. É, e o mais legal, João Alberto, uma entrevista longa, muito bacana, mas o mais legal que ele diz é o momento que essas meninas vão estar vivendo, né? A forma, jogar a final de campeonato paulista da forma que elas estão jogando, aproveitar essa oportunidade de já tão, time tão novo, disputar um momento decisivo, desfrutar dessa chance. É, o Zé Roberto, e fora que a gente está falando do Zé Roberto Guimarães, de uma comissão técnica de seleção brasileira. O Zé, quando assumiu a equipe do Barueri, tinha essa proposta de remontar, remodelar a base, e está aí fazendo o que ele mais gosta, que é dirigir uma equipe, e com jogadoras jovens e promissoras que a gente vai poder acompanhar, não só nessa final de campeonato paulista, mas ao longo da temporada inteira. Depois dessa análise da Fabi, vamos às duas escalações. A gente começa com a equipe da casa, com a equipe do Osasco. A levantadora é a Roberta, a primeira central é a Mara, dupla de ponteiras, Jaqueline e Ana Bielitsa. A Bia, a segunda central, Casanova, a oposta, e a Camila Bright é a líbero, à direita, as jogadoras que ficam à disposição. Do outro lado da rede, o São Paulo Barueri. A levantadora é a Juma, a Diana é a primeira central, dupla de ponteiras, Mayra e Tainara. A Maiane é a segunda central, Lorene a oposta, e a Nayemi é a líbero, à direita, as jogadoras que ficam como opções. A gente vai mostrar para você a dupla de arbitragem desse jogo que vale o título do Campeonato Paulista. O Gediel de Carvalho à esquerda é o primeiro árbitro, o árbitro de cima. E o Antônio Augusto Marques Neto à direita é o segundo árbitro, o árbitro de baixo. Bom trabalho, boa sorte aos dois nessa noite decisiva. Hashtag vôlei no Sport TV para você participar com a gente. Como sempre, tem muita gente ligada, né? Juliana Tareto, Maria Silvia, também a Caroline Lopes, Thaís Queiroz, a Selma Costa, a Eunice Eckert, Rafael Dantas, o Davi Pérez, também o Gil Berger, o Lohan José, Etienne Santana, Pietra Beatriz, o Massimiliano, a Malu de Goiânia, a Ana Flávia Castro, bombando a hashtag vôlei no Sport TV. Certamente um grande jogo, é isso que a gente espera. Já já as jogadoras serão apresentadas. O time visitante será apresentado primeiro, portanto, vindo para a quadra as jogadoras do São Paulo Barueri. A última a entrar em quadra, a líbero Nayemi. O São Paulo Barueri, portanto, já em quadra para essa decisão do Campeonato Paulista, equipe que obteve a quarta colocação na primeira fase. E para delírio do torcedor de Osasco, o time vem para a quadra, puxando a fila. A Mara, passou a Casanova, a Jaqueline, aí a Ana Bielitsa, a levantadora Roberta. É o Osasco vindo para a quadra. Lembrando que a Superliga Feminina começa no dia 12 e o torcedor agitadíssimo, né? E tenho certeza de que vai ser assim até o final. E a Camila Bright é a última a entrar em quadra. Tá demais o Liberati, hein? Tá demais o Liberati. Vai ser uma pressão tremenda pro São Paulo Barueri na noite de hoje. São Paulo Barueri, que teve 3 vitórias em 6 jogos na primeira fase, passou pelo São Caetano nas quartas de final, eliminou o SESI Bauru na semi. Já o Osasco foi o vice-líder da fase classificatória, passou por São José nas quartas de final e eliminou o Pinheiros na semi. Tá tudo pronto, você ligado em todo o Brasil aqui no canal Campeão, você que é da família vôlei dos canais Sport TV. Expectativa aí do Zé Roberto, primeiro saque da levantadora Juma.
Como dissemos, a mais experiente da equipe, 26 anos, 1,80m. Ela que já jogou também no Bauru, no Pinheiros, no São Caetano. Já autorizada a Juma. Vamos então para o início da grande final. Lembrando, se der Osasco, tem 7 extras. Se der Barueri, o título é do Barueri. Saque para fora da Juma. Larga na frente o Osasco. Vai para o saque agora a Bia. Jogou a última temporada pelo Sesc Rio de Janeiro. Saque flutuante da Bia. Naime na recepção. Entregou na mão da Juma. Miami pelo meio. Defesa da Bia. Roberta para casa nova. Segundo ponto, Osasco. Esse início de partida é extremamente importante para a equipe de Osasco. Aproveitando esse bom contra-ataque. O Luiz Omar falou numa das entrevistas com o Vidotto em relação ao torcedor, que já está cumprindo bem o seu papel, fazendo bastante barulho. Mais um saque da Bia, agora para cima da Mayra. Juma com o passe na mão, repete para Maiane. A bola toca no bloqueio, vai embora. Primeiro ponto do São Paulo, Barueri. Vai a Mayra para o saque, ela tem 24 anos, 1,85m. É a segunda temporada na equipe do Barueri. Jogadora que representou a seleção brasileira nos Jogos Pan-Americanos de Lima. Excelente recepção da Jaqueline. Largada da Bielitsa. Cobertura da Juma. Naime de manchete. Tainara na paralela. Pegou Jaqueline. Roberta levanta para Bielitsa. Ataque na paralela. Acho que essa bola pegou na antena, hein? Pegou na antena, Bruno. É, exatamente. Foi tentar ali uma linha, né? Paralela, bem linha. A bola acabou tocando na antena. Vamos olhar na repetição aí. Nesse ângulo longitudinal, bola na antena, erro da Bielitsa. Mais um saque da Mayra. Bielitsa na recepção. Roberta, saída de rede para Casanova. A bola entra no bloqueio. Mais um ponto da Casanova. A cubana que marcou 15 no primeiro jogo da decisão na última quarta-feira. Está no saque a Roberta. 29 anos, 1,85m, nasceu em Curitiba, Roberta. Ela saca para cima da Naime, Juma, Maiane de novo, mais um ponto do São Paulo, Barueri. E nesse comecinho, Fabi, linha de recepção do Barueri trabalhando com extrema eficiência. A gente chamou atenção em relação à questão emocional, que a recepção diz muito. Primeiras recepções na mão da Juma. Ela trabalhou em duas oportunidades com a Maiane ali pelo meio. Segundo ponto de ataque da central, Maiane, 3-3, primeiro set. Vai pro saque a Maiane. Maiane que nasceu em Resende, no Rio de Janeiro. Sacou para cima da Bright. Roberta pelo meio, largou Mara. Cobertura da Tainara. Juma é para Tainara na entrada de rede. Fica no bloqueio. Mara bate no peito o quarto ponto do Osasco. Mara fazendo o primeiro ponto de bloqueio da partida, chegando bem em cima da Tainara, que foi para a diagonal, um bloqueio pesado, que Edson e Mara na frente dela. E a equipe de São Paulo, Barueri, desperdiça um bom contra-ataque. Saque da Bielitsa, bem acelerado, mergulhou a Mayra, Juma para Lorene, toque na rede do bloqueio. Primeiro ataque da Lorene, já teve defesa da Roberta e a Roberta se lamentou demais, né? Porque o bloqueio acabou tocando na rede, era uma possibilidade de contra-ataque para o Osasco, Fabi. Foi a Jaqueline, saudade de pegar a Lorena ali, acabou tocando na rede. A própria Lorena vai para o saque agora. Sacou na Bielitsa, Roberta chutou para Mara, largadinha, Naime na defesa, é bola para Lorena na saída de rede, na diagonal a bola é boa. Passa à frente o São Paulo Barueri. Lorena muito bem no contra-ataque. A gente está vendo a proposta de jogo de São Paulo Barueri é tentar achar na Bielsa. Bola na diagonal, bola dentro. Está vendo já aparecendo bem no contra-ataque. Lorene tem 23 anos, 1,87m. Vem de um grande ano, uma grande temporada. A Lorene, bola para Jaqueline. Amortece no bloqueio, pegou a Mayra. Juma levanta, a bola está ruim para Tainara. Cobertura da Roberta. Bright é quem levanta para Casanova, fica no bloqueio, desce Casanova, um triplaço do Barueri agora. A Tainara se posiciona muito bem no bloqueio, tem um potencial enorme também nesse fundamento, já melhorou na recepção, parando a Casanova,
um bloqueio para baixo, Bruno. Bloqueio triplo, como você mencionou, uma bola na saída de rede. O time do Barueri tem muito potencial nesse fundamento do bloqueio. Agora saca na rede a Lorene, ponto de graça para o Osasco, quinto ponto da equipe da casa. Apenas o primeiro set, vale o título do Campeonato Paulista. Vai sacar agora a Mara. Jogou as últimas quatro temporadas na equipe do Minas. Saque da Mara. Fez o golpe de vista a Mayra e a bola saiu por pouco, hein? Mas a própria Mara reconhece ali que a bola saiu. Sétimo ponto do São Paulo Barueri. As meninas estão sorrindo, estão soltas em quadra, hein? Vai para o saque agora a Tainara, 19 anos, 1,85m, nasceu em Jandira, no estádio São Paulo. Sacou flutuante, Bielitsa na recepção, na mão da Roberta pelo meio, Bia bloqueada, Bielitsa cobre, Roberta na saída para Casanova, toca no bloqueio e cai. Sexto ponto Osasco, bom início da Casanova. Os três pontos em ataque foram feitos pela Casanova e um ponto de bloqueio da Mara. Roberta está até tentando jogar pelo meio ali com a Bia, mas está muito bem marcada pela Diana. Depois jogou na confiança ali com a Casanova na saída de rede. Casanova no saque, viagem, bola para fora. Mais um erro de saque do Osasco. É a vez da Diana, Diana Alecrim, 1,91m, 20 anos, vem de duas temporadas defendendo a equipe do São Caetano. Sacou a Diana, Bielitsa na mão da Roberta, tem China para Bia na diagonal, defesaça da Juma, Maiane levanta, Mayra larga, Casanova na cobertura, Roberta de manchete, Jaqueline! Ícone da entrada de rede para marcar o sétimo ponto do Osasco. Agora o São Paulo Barueri teve a chance, Fabi. Teve a chance de contra-ataque. A Mayra não ficou ideal para ela. Opta por uma largadinha. Depois a Jaqueline vem com tudo para a diagonal. Empatando aí, aproximando o jogo. Levou sorte a Jaqueline. Osasco pode empatar. Largou a Bia. Mayra põe para o alto. Vem a Mayra na entrada de rede. Bate no bloqueio. E volta dentro. É ponto de empate do Osasco. E pela vibração foi a Roberta, Bruno. Vamos ver. Foi ela mesmo. Tá tudo igual mais uma vez. 8-8. Saque da Jaqueline. Mayra, Juma, Jaqueline cobriu, sensacional, Bielitsa, e a bola vai para fora, tá pedindo desvio a Bielitsa, a arbitragem confirma a bola para fora, tem reclamação da Bright, a Roberta que é a capitã fica ali bem pertinho do Gediel, mas o ponto tá confirmado pro São Paulo Barueri. Sacou a Juma, Camila Bright, que recepção, Casanova na pipe, bela virada de bola do Osasco, começando com um excelente trabalho da Bright, que você está vendo aí. A Bright vai ter que ter um papel importantíssimo, né? Já tem nesse sistema de recepção de Osasco, mas vai cobrir um espaço maior para tentar ajudar ali a Bielsa na entrada de rede. Saque da Bia, recepção da Mayra na mão da Juma, Maiane, montando na bola, hein? Sem paciência, Maiane. O terceiro ponto da Maiane. Mais um bom trabalho da Mayra na recepção. E a Juma com uma proposta de jogo bem agressiva, começando ali jogando com as suas centrais, em especial a Maiane. Vibração bonita da Maiane. Saque da Mayra, Camila Bright, Roberta na maior distância, Bielitsa na antena de novo. Tenta escapar na paralela, mais um erro de ataque de Ana Bielitsa. Olha, Bruno, sexto erro cometido pela equipe de Osasco. Segundo, terceiro da Ana Bielitsa. Tocou duas bolas na antena e um contra-ataque para fora. Aí a Lorene no detalhe, 11-9, Barueri na frente. Jaqueline, que recepção foi essa, hein? Mara, Mara! Que trabalho da Jaqueline, hein? Entrou na frente da Camila Braik, só isso, hein? E pôs o passe na mão da Roberta. Essa briga é boa e de qualidade. Jaqueline
e Camila Brete ali no fundo da quadra, sinal de qualidade na recepção. Saque da Roberta, sacou na Tainara, Juma, bola para Lorene, joga para fora, sem desvio no bloqueio, Osasco empata mais uma vez. É apenas o terceiro erro cometido pela equipe de São Paulo Barueri. A bola estava um pouco fora da rede ali para Lorene, que tem recebido mais essas bolas de pepino, as bolas mais difíceis. Dessa vez ela tacou para fora. Mais um saque da Roberta, bola para fora. É o 12º ponto do São Paulo Barueri. Hashtag vôlei no Sport TV, Adão Donizete, Delaine Conte, Carlos Moura, também o Joeli, a Mariá, também o Paulo, Pedro Neves Batista, muito obrigado pela companhia. Saque da Miami, bem acelerado, Bright entrega na mão da Roberta, casa nova! Bela distribuição da Roberta, hein? Deixou o bloqueio quebrado lá na entrada de rede, a casa nova com a paralela toda aberta, observe. Paralela para baixo, dá uma encaradinha ali a casa nova. Gediel já toma o controle da partida. Veio com tudo para esse jogo, aposta a casa nova. Saque da Bielitsa, recepção da Tainara, Juma. Faz a inversão para Lorene, Camila Bright chegou. Casa nova na saída de rede, ataca na diagonal. Passa à frente a equipe da casa, 13 Osasco, 12 São Paulo Barueri. Sexto ponto da casa nova. Decidindo aí num bom contra-ataque, tá difícil parar a oposta osasquense hoje. Vai de novo a Bielitsa. Recepção da Mayra perfeita, bola para Tainara, fica no bloqueio, desce Tainara. Uma bola acelerada, mas olha a casa nova, hein? Eu esperei replay, Bruno, eu fiquei na dúvida de quem tinha tocado nessa bola e foi a casa nova. Invadiu e tirou completamente o espaço da Tainara. Mayra na recepção, entregou na mão mais uma vez Lorene, Lorene botando para baixo. Tô gostando demais do início de partida, hein, Fabi? Jogo de altíssimo nível. Um jogo muito equilibrado, mais um bom trabalho na recepção de São Paulo Barueri. Lorene vindo pro jogo também, segundo ponto de ataque dela, jogo igual, Bruno. Equipe de São Paulo Barueri, a gente achava que pudesse... Se alguém tinha dúvidas que poderia sentir alguma pressão nesse início, nenhuma. Jogando de igual para igual e num bom volume de jogo. Saque da Lorene, recepção da Kika. O que fez a Roberta agora? Nayemi na cobertura, Juma de manchete, Lorene. Que cobertura da Nayemi, tá em jogo. Bola que vai voltar de graça para a quadra do Osasco. Bright, Roberta, casa nova, voltou nela. Voltou na casa nova, ponto de bloqueio do São Paulo Barueri. O segundo ponto de bloqueio, olha que cobertura da Nayemi. Líbero do São Paulo Barueri atento. Agora o bloqueio da Tainara. Simples, invadiu, voltou realmente na casa nova. Segundo ponto de bloqueio do São Paulo Barueri, segundo ponto da Tainara. Tá aí o Luiz Omar de Moura. Diga, Lívia. Lívia Laranjeira de olho no São Paulo Barueri, o Fernando Vidotto está acompanhando o Osasco, mais um saque da Lorene, Kika com muita dificuldade, Jaqueline, e ela chama a galera para jogar junto, mais uma bola que a Jaqueline consegue virar na entrada de rede, Fabi. Que bola difícil, a Jaqueline acabou fazendo ponto para a equipe do Osasco, um bloqueio duplo, ela passa ali entre os braços da Diana, que era o bloqueio mais alto. E vai chamando a galera pro jogo, Jaqueline. E agora o Zé Roberto completa a inversão com a Jaque no lugar da Lorena. Tá no saque a Mara. Sacando na Nayemi, boa recepção, Jaque para Kizzy, defesaça da Mara, mas a bola esquiva vai embora. Panelinha do banco funcionando, da Jaque para Kizzy. Você vai ver de novo o 15º ponto do São Paulo Barueri. Essa inversão vem funcionando muito bem para a equipe do São Paulo Barueri. Sempre que entra essa dupla troca, Kizzy e Jaque, ajuda e ajuda muito a equipe. Saque da Tainara, bola direto para fora. Hashtag vôlei no Sport TV. Fabio José Leonardo pergunta, Miami ou Mara? Olha,
difícil. Mara fez uma excelente Copa do Mundo com a seleção brasileira. Miami vem de uma temporada no Minas, inclusive se revezaram nessa posição. É difícil, essa briga é muito boa, viu? Sempre no Viagem a Casa Nova, recepção da Tainara, já que no levantamento errou. Zé Roberto pede calma. Erro de execução agora da Jaque nesse levantamento. E o Osasco abre 2 pontos de vantagem, faz 17 a 15. Muita combinação, a bola, ela passa uma bola mais alta, ao invés de tentar uma acelerada. E do tempo aí, Zé Roberto. Valeu, vambora de novo, entendeu, Tainara? Essa bola tem que deixar jogar, tem um bloqueio armado. Nós tínhamos trocado aqui, se pra lá. Saque, Thay, para chegar melhor de perna. Atenção para chegar de perna nela, para segurar essa bola. Tá? É mais potência agora. Vai, vai. Atenção. E é o que faltou para o Osasco no primeiro jogo, Fabi. Esse saque viagem da Casa Nova, que entrou nessa passagem muito bem para cima da Tainara. Casa Nova arrisca muito nessa viagem. Fez poucos pontos, sabe que é de risco. E hoje ela tá vindo com tudo, veio desde o início da partida com muita potência a Casa Nova. Comete mais um erro, é o que tá faltando, essa regularidade maior da Casa Nova, né? A gente lembra da Bruno Honório, que tem um saque de viagem muito regular. É o que tá faltando para a equipe da casa. Tá saindo a Diana. Bruno. Diga, Lívia. Dani Terra entrando para atacar. Hashtag vôlei no Sport TV, Vinícius Ambrosio, Josias Hilário, Akeli Carter, Antônio Barbosa, também o César Campanini, José Leonardo Costa. Vai a Dani Terra para o saque. Sacou para cima da Kika, Roberta na China, Bia largadinha, bola para fora. Tentou a largada no fundo da quadra, o São Paulo Barueri empata, 17 a 17. Nono erro cometido pela equipe de Osasco, Bruno. Muita coisa, hein, Fabi? Muita coisa para um primeiro set. Mais da metade dos pontos. Vai de novo a Dani Terra, 25 anos, 1,67m, sacou na Bright. Roberta defendeu a Jaque, mas aí de Jaque para Jaque. E a Jaqueline não tá perdendo viagem, hein? Agora bem posicionada a Jaque levantadora, mas infelizmente a bola ficou na pinta ali para a Jaqueline, que faz o terceiro de ataque dela. Diga, Fernando Vidotto. Volta a Bielsa no lugar da Kika, e quando a Jaque vai para o saque, a torcida faz mais barulho, eles gostam muito dela por aqui. Olha a Maiane virando mais uma, hein? Que primeiro set da Maiane, aquela Maiane que a gente viu com muito orgulho no Mundial de Clubes, sendo escolhida, inclusive, uma das melhores centrais da competição, Fabi. E foi o destaque absoluto da equipe do Minas naquela oportunidade nos bloqueios. Mas hoje está jogando demais no ataque. É o quarto ponto dela nesse fundamento. E mais uma vez chamar a atenção para a boa atuação da linha de recepção da equipe de São Paulo Barueri. Juma e Lorene voltaram. Obrigado, Lívia Laranjeira. Tá sacando a Juma, nasceu em Belém do Pará. Sacou na Jaqueline, Roberta com passe na mão. Bia bota pra baixo. Combinação perfeita agora, desde a recepção da Jaqueline. E a Roberta botando essa bola na pinta pro ataque da Bia. E é muito importante numa rede que tem apenas duas jogadoras. A Bielsa não tá conseguindo colocar essa bola no chão. Que a Bia dê opção pra Roberta nessa chama. Saque da Bia, Naime na recepção, Juma, Mayra, ataque de habilidade da Mayra, hein? Sem despejar tanta potência, mas usando o bloqueio adversário. A Mayra, depois da vitória da equipe do São Paulo Barueri na casa do adversário César Bauru, cresceu, ganhou confiança, tem rodado bolas importantes, participado muito ali no volume do fundo da quadra. A própria Mayra no saque, bom trabalho da Bright, Mara! E a Roberta vai chamando para o jogo as centrais, hein? Ora com a Bia, agora foi a vez da Mara. A Roberta precisa um pouquinho mais de tempo para se entrosar com essa equipe. Fez uma mudança de time, outras jogadoras. Fazendo uma bela partida também, a Roberta.
sacou a levantadora do Osasco, mergulhou Tainara, vem Lorene, tem bloqueio pra cima dela. Essa bola ficou acelerada, Fabi, mas ficou baixa, né? O levantamento da Juma perdeu a altura. Baixa pra Lorene e ela fechou o olho, bateu pra baixo. É um tipo de bola, ainda mais que a Bielitz ali na frente, jogador de 1,90m, na frente. Uma largadinha ou uma bola mais confortável. Vamos ouvir o Zé Roberto. Hashtag vôlei no Sport TV, o Iago Gonçalves pedindo para Diana ser mais utilizada. Diana, que é central da equipe do São Paulo Barueri. Eduardo Branco está com a gente. O Renan de Amorim dizendo que a Mara ainda vai machucar alguém nas comemorações do lado do Osasco. A galera vai se manifestando aqui na hashtag vôlei no Sport TV. Mais um saque da Roberta. Recepção de toque da Tainara. Lorene de novo. Que bola foi essa? Na pequena diagonal, agora ignorando a presença do bloqueio. É a reta final desse primeiro set. Um jogaço, hein? Que jogo equilibrado. Dessa vez a Juma deu um pouquinho mais de altura, dando chance para a Lorene atacar essa bola linda na diagonal mais fechadinha. Roberta fazendo sinal ali para o bloqueio encurtar um pouquinho mais. Maiane vai para o saque. 22 anos, 1,85m. Vem de duas temporadas com a camisa do Minas. Sacou na Bielitsa, Roberta na maior distância, Casanova tem bloqueio, cobertura da Bright. Roberta empina agora para Bielitsa, defesa da Juma. Maiane vai fazer o levantamento, momento mãos de tesoura. Dois toques da Maiane num momento importantíssimo. Era uma bola para o empate, hein? Para 21 a 21 e que se transforma num 22 a 20. Sacando Bielitsa. Bola para fora. Ponto de graça para o São Paulo Barueri. Amanhã, 18h30 da noite, Ribeirão Preto e Cruzeiro. É o início da Superliga Masculina. Narração do Luiz Roberto. Comentários da Fabi, do capitão Nalber. Vamos ver o que vai aprontar aí a Lorene. Sacou bem, Bielitsa controlou a recepção, Jaqueline, que defesa da Mayra, na M de manchete. Tainara não conseguiu atacar, jogou de graça, Mara botou pro alto, Casanova bloqueada, Mara cobriu, Bright de manchete, Jaqueline, na M na defesa, Juma bloqueada, Jaqueline, Jaqueline para a vibração do Luiz Omar. Tem que vibrar muito a equipe de Osasco e o torcedor também. Ponto chorado, hein, Fabi? E foi um ponto chorado, um ponto difícil. Defesa linda da Mayra. Depois uma boa defesa da Naemi também, colocando essa bola pro alto. E a Juma tentou salvar essa bola. Foi muito colada ali na rede. A Jaqueline atenta, fazendo o quarto ponto dela e o primeiro de bloqueio. Entra a Prieldes no lugar da Mara no Osasco para atacar. Valeu, Vidotto. A Prieldes, que tem 1,76m, 27 anos. Defendeu o Balneário Camboriú na última temporada. Prieldes nasceu em Belo Horizonte. Sacou e sacou bem demais. Essa bola não volta. E o Osasco tem o set point com 24 a 21. Falhou na recepção a Mayra. Primeiro ponto de saque desse primeiro set. Se visse essa bola tá lá fora, viu? Mas fato é que o Osasco faz o primeiro ponto de saque do jogo. Torcedor enlouquece. Mais um saque da Prieldes. Mayra entregou na mão da Juma. Bola para Lorene. A Jaqueline tenta botar pro alto, mas essa pegou na antena. 22º ponto de São Paulo Barueri. É a segunda bola de set pro Osasco. Sacando a Tainara. Sacou para cima da Jaqueline. Bola para Casanova na diagonal.
Vitória do Osasco, 25-22, a equipe da casa larga na frente. Você vai ver de novo aí o ponto final dessa primeira parcial, a recepção de toque da Jaqueline. E que primeiro set da cubana Casanova, hein? Vamos para um rápido intervalo, já já voltamos. Sport TV, somos todos campeões. Tá chegando a hora, Ribeirão Preto e Cruzeiro nesse sábado, 6:30 da noite. Luiz Roberto, Fabi, Capitão Nalbera, a primeira rodada da Superliga Masculina, Superliga Feminina começando no dia 12. Fabi no José Liberati, o Osasco sai na frente, 25-22 para cima do São Paulo Barueri. Um primeiro set de muitos erros do Osasco, a diferença poderia ter até sido maior. E uma grande atuação da Casanova. A Casanova foi a principal pontuadora desse primeiro set com 8 pontos. Pela equipe do São Paulo Barueri foi a Maiane com 4. Agora, o número de erros realmente chama atenção, porque intenso os dois times. São Paulo Barueri errando bem menos, meteu apenas 6 erros nesse primeiro set. Agora o Osasco meteu 11, Bruno. Um número muito alto para uma equipe numa final de campeonato. Início do segundo set, saque da Jaqueline para cima da Mayra, vem Tainara, fica no bloqueio. Tainara não tá tendo vida fácil hoje não, hein? Entrou para cima da Bia, faz seu primeiro ponto de bloqueio e o sexto da equipe de Osasco. Jaqueline que defendeu o Barueri na temporada 17-18, sacou na Nayemi, bola para Tainara de novo e agora ela pontua. Ataca na diagonal, 1-1, comecinho do segundo set. Você participa, hashtag vôlei no Sport TV. A Doca em São Pedro do Sul, Henrique Delestre, também a Sheila Suami, Marcelino Prestes, Luiz Felipe, o Matheus Messias. Obrigado pela companhia, galera. Sacou a Miami, que recepção da Camila Bright, Casanova na pipe, uma bolaça da Roberta, em uma pipe nas costas da levantadora. Dá uma olhada, que distribuição da Roberta. Com muito mais confiança agora para arriscar para Casanova, que vem sendo na equipe de Osasco a principal pontuadora na maioria dos jogos. Saque da Bia, Tainara, recepção muito ruim. Bola vai voltar de graça para a quadra do Osasco. Roberta na maior distância. Bielitsa! Terceiro ponto do Osasco. Acho que teve um toque na rede ali. Vamos ver. É, tá dando ponto pro Barueri, Fabi. Teve um toque na rede, se não me engano. E foi mesmo. É, toque na rede da Bielitsa. Viu bem ali o Gediel de Carvalho, primeiro ar. Com isso, 2-2, então, nesse segundo set. Está indo para o saque a Lorene. Maior pontuadora do Campeonato Mundial Sub-20 em 2015. E nessa temporada, melhor jogadora do Campeonato Sul-Americano 2019. Sacou na Jaqueline. Roberta, entrada de rede. Bielitsa, defesaça da Tainara. Jaqueline na mão da Roberta. Bola para Casanova. Explode no bloqueio, vai embora. A arbitragem já pegava também um toque na rede do bloqueio. Agora sim, o terceiro ponto do Osasco. Aqui não está tendo vida fácil pelo lado de Osasco. É a Bielitsa. Fora a defesa tocando, ela cometendo erros. E a Casanova segue sendo o principal desafogo pelo lado de Osasco. Recepção de toque da Nayemi. Bola de segunda da Juma, não cai. Vai voltar de graça. Passou a Bright. Nayemi. Juma soltando para Lorene. Lorene! Tá tudo igual mais uma vez. 3-3 nesse segundo set. Capricho da Nayemi ali. Colocar essa bola nas mãos da Juma, que aciona a sua oposta. Recoloca um pouquinho a Lorene no jogo. Vai precisar demais da Lorene. Aproveitando bem esse contra-ataque. Tá sacando agora a Tainara. Sacando para fora. Osasco na frente, 4-3. O time de São Paulo Barueri precisa entender que o saque é muito importante para o seu sistema de jogo. E baixar também o número de erros. Já são 4 erros cometidos de saque na partida. Saque da Bielitsa. Tainara segurou bem a recepção agora. Lorene, fica no
Caio. E a Jaqueline vai pra galera. Quinto ponto do Osasco. O sétimo ponto de bloqueio. Nesse fundamento, na partida de hoje, está sobressaindo pelo lado de Osasco. Mais um saque da Bielitsa, Naime na mão da Juma, bola para a entrada de rede, Mayra joga para fora, Osasco vai abrindo 3 pontos de vantagem. Um passe na mão, né? São Paulo vai desperdiçando chances com a recepção na mão da Juma. Diga, Lívia. Troca de centrais de São Paulo para o Eli, Laís no lugar da Diana. Mais um saque da Bielitsa, Juma de segunda, agora aquela bola de segunda agressiva, né? Com uma das mãos, jogando para baixo. A Juma tem muita personalidade, jogadora mais experiente, a capitã da equipe, tendo dificuldade para colocar essa bola no chão, ela foi lá e colocou para baixo. Tá aí a Laís, acabou de entrar, 24 anos, 1,85m. Sacou na Bielitsa, Roberta chutou no meio, Mara passa pelo bloqueio na moral, hein? Bloqueio estava montadinho e ataque da Mara. Mara tem 28 anos, 1,90m, preocupação aí do Zé Roberto. Recepção da Mayra na mão da Juma. Mayra toca no bloqueio e cai. Jaqueline fez a finta lá no alto. Atrapalhou a cobertura da Juma. Está com muita dificuldade de colocar essa bola no chão. Agora para Casanova mais uma vez ali no bloqueio. O time de São Paulo, Barueri, não está conseguindo rodar com facilidade. Parou, Zé. Um pouco mais. Esse aqui é o detalhe do jogo, tá? Um pouquinho mais pra cima isso. Principalmente no sistema defensivo. Lorene não pode descuidar quando tem a rede de duas lá, ocupando pelo meio, tá? Nós temos que cada uma lembra do negócio de cantar a rede por causa das opções, tá? Tudo de novo. A Bia na China, que ela tá virando, vamos montar a defesa de novo pra ela, a diagonal e o bloco. A equipe de São Paulo, Barueri, está tendo dificuldade de colocar a bola no chão, porque a recepção está chegando bem ali, tá se sustentando muito bem nas mãos da Juma. O time está com dificuldade de colocar no chão. Hora do bloqueio, Deus acha que funcionando bem, hora a defesa e cometendo erros também. Aí a Naime no detalhe, vai para mais um saque, a Mara. Sacou bem para cima da Mayra. Juma pelo meio. Subiu triplo nessa primeira bola. Mara para Jaqueline. Defesaça da Naime. Juma para Lorene. Bia botou pro alto. Espetacular. Jaqueline sem bloqueio. Teve defesa. Bola para Lorene na saída de rede. Bola de craque. Um pontaço do São Paulo, Barueri. E que rali foi esse, hein? Que rali. Olha a categoria da Lorene, primeiro foi amortecida e salvada ali pela Bia. Depois a Jaqueline colocou aí no meio da quadra. Agora olha a categoria da Lorene. A gente percebeu que o bloqueio abriu, ataca na caída do bloqueio depois de 20 segundos de um bom rally. Vai a Juma para o saque. Saque bem acelerado. Bia é quem levanta. Casanova. Botou pro alto a Mayra. Naime levanta. Lorene joga para fora. O São Paulo Barueri desperdiça ao contra-ataque. Nono ponto do Osasco. Com isso comete o quarto erro nesse início de segundo set. Lorene tentou uma diagonal muito fechada. Uma goleira difícil. Ela estava um pouquinho afastada da rede. E acabou cometendo o quarto erro da equipe de São Paulo. Hashtag vôlei no Sport TV. Marta Queiroz com a gente. Também Andréa Viriato. Saque viagem da Casa Nova, Tainara na recepção, Maiane. Todo o esforço da Juma para fazer o levantamento e a Maiane lá no alto conseguiu virar essa bola. A Maiane acreditou, deu opção para a Juma numa recepção difícil.
E amanhã ele vai muito bem. 100% nos ataques ali pelo meio. Quinto ponto dela. Saque da Mayra, Jaqueline, Roberta com Bia na paralela. Também foi no limite a Roberta, em que bela partida está fazendo a Roberta. Está muito bem realmente, Bruno. Conseguindo acionar bem as atacantes nos momentos certos. Uma rede de duas, né, com a Bia dando essa opção pela China. Roberta muito bem até o momento. Juma saltou, Maiane teve defesa da Casanova, contra-ataque Osasco, bola baixa para Bielitsa, Naiemi chegou, Lorene na diagonal, defesa da Casanova, Bright de manchete, Casanova na paralela, toque na rede e foi a Tainara, hein? O Osasco vai abrindo, faz 11-6. É uma pena, ainda na repetição, ela toca na rede na caída. A Tainara. Vai ser mais uma defesa da Naiemi ali no fundo da quadra. Saque da Jaqueline. Mayra na recepção. Juma para Tainara. Joga para fora. Tainara bem abaixo hoje, hein? Apenas um ponto de ataque, Bruno. E dois de bloqueio. Tentou escapar na paralela. E errou. Bola acelerada. Tá conseguindo achar mãos ali a Tainara. Concentração da Jaqueline, aí a Bielitsa. E a bola foi boa, tem ace da Jaqueline. Que partida tá fazendo a Jaque, hein? Inspiradíssima! A primeira a pontuar em todos os fundamentos. Fazendo o primeiro ponto de saque dela, o segundo da partida. E a bola foi dentro. Mais um tempo solicitado pelo Zé Roberto. Atrasou a bola. Se ela tá lá em cima, você não pode, você tem que estar em cima, porque ela não tem o que fazer. Tá? Ela tem que esperar alguém tocar. Então, rápido na perna para poder ajustar para ela lá. Tá, Juma? Valeu. Saiu um pouco lá. Vamos de novo, mano. Força na perna para poder buscar isso. Vamos embora. Soltar isso, cara. Soltar um pouquinho. E amanhã tem Ribeirão Preto e Cruzeiro. 6:30 da noite. Ao início da Superliga Masculina. Superliga Pré-Olímpica. Estão conosco na hashtag Vôlei no Sport TV a Cleonice Vieira, a Nelma Regina, o Danilo Nísio, a Kelly Gomes. Sacou de novo a Jaqueline. Boa recepção da Naiemi. Maiane imparável. E vira uma bola difícil porque a Bia estava paradinha na frente dela para acompanhar na repetição. A Bia passou nos meios do dos braços da Bia, chegando até ali meio que no rosto. Sentindo a Bia. Sacou a Maiane. Jaqueline na recepção. Roberta para Casanova. Mais uma vez vindo do fundo. 14 para o Osasco. 7 São Paulo Barueri. 14º. Desculpa, 12º ponto da Casanova e 14º de Osasco. Está bem no jogo a Casanova. Vai a Bia. Nasceu em Sorocaba. Mayra na recepção, Juma, Lorene, fica no bloqueio, voltou no pé. Bruno, são 9 pontos de bloqueio de Osasco na partida, contra apenas dois da equipe de São Paulo Barueri, foi a Mayra que bloqueou dessa vez. E agora tem mais um ace da Bia. Osasco liga o modo rolo compressor e vai atropelando São Paulo Barueri. Mayra fez o golpe de vista e se deu mal. Bia de novo, mergulhou a Mayra.
Juma com dificuldade, Laís joga de graça, trabalha o Osasco, Mara, defesaça da Juma, Osasco tem outra chance, Mara de novo, Nayemi sensacional, Roberta para Bielitsa, Nayemi de novo, fantástica! Mayra aliviou o ataque, Roberta com Mara, Mayra defendeu, Juma para Tainara, defesa da Casa Nova agora, vem Bielitsa na entrada de rede, pontaço do Osasco! Esse é o voleibol brasileiro! Fogo no parquinho, Fabi! Que espetáculo está fazendo a Nayemi ali no fundo da quadra. Depois de 30 segundos de rally, que rally disputado, bem posicionada nas diagonais, na paralela. Jogo de altíssimo nível. Tá com dificuldade de colocar essa bola no chão nos contra-ataques do Osasco, porque a defesa de São Paulo Barueri está muito bem. Criando raízes no saque, a Bia, bola para Tainara, bate no bloqueio, vai embora. 17 a 8, hein? É uma margem muito boa, muito confortável para o Osasco. E Barueri tá mexendo, Lívia. 15 e Jaque vem pro jogo. Paulo Bertella, Gilson Marcos, Guto Ziller, o Lucas Prado, a Leona Garcox. Também o Ivan Godinho, a Thaís Queiroz e a Cecília. Todos com a gente. Hashtag vôlei no Sport TV. Prontinha para sacar aí a Jaque. Jaque chegou a atuar também no ADC Bra da cidade de Osasco. Se desenvolveu na base do Barueri. Sacou na Jaqueline. Roberta para Casa Nova. Bola para fora agora, hein? Erro da Casa Nova. Cena rara no jogo de hoje. Tá muito bem. Acabou tentando fugir por uma paralela, fugir do bloqueio da Tainara e arriscou essa bola para fora. Mais um saque da Jaque para cima da Jaqueline. Roberta levanta, repete para Casanova na rede, hein? Tive a impressão de bola direto na rede, vibração da Tainara. Mais um ponto para o São Paulo Barueri. Vamos tirar a dúvida: foi ponto de bloqueio ou foi bola na rede? É, ponto de bloqueio, ponto de bloqueio da Tainara. Ela chega muito bem nessa paralela, Bruno. Por isso que a Casa Nova tentou fugir na jogada anterior. Parou o jogo, Luiz Omar de Moura. A sua chamada pode ser 1,5, tá? Você jogar em cima da Laís. Ok? Ela vem montada aqui. Tá aqui no que ele falou. Joga a bolinha um pouquinho mais alta, passando. Vem montada aqui. Tá? Quebrou aqui. Tá lá. Casa. Cabeça aí. Hashtag vôlei no Sport TV, Gilmara, Celi Feitosa, o Dedé Magalhães. Deixa eu ver quem mais está por aqui, o Bruno Isidoro, também o Adair. Muito obrigado pela participação e pelas mensagens. Falhou a Bielitsa, bola que volta de graça. Jaque para Kizzy, defesa da Casa Nova. Tainara foi lá conferir. Jaque para Kizzy de novo, bate no bloqueio, vai embora. O São Paulo Barueri inicia uma reação. Entrou bem a inversão mais uma vez. O Roberto mexe para tentar aumentar a estatura da rede, mudar um pouquinho a configuração na oportunidade de ataque. A 15 entra sempre muito bem. Mais um ponto dela. Recepção da Jaqueline, Roberta, Mara, que defesa da Mayra, Nayemi para Tainara, amortece do bloqueio, Jaqueline cobriu, é bola na entrada de rede, Bielitsa, defesa da Tainara, Bright caprichou na mão da Roberta, Mara deu no rosto da Jaque. Que paulada, hein? Que paulada da Mara. Uma boa atuação do sistema defensivo da equipe de São Paulo Barueri. Teve paciência o Osasco para colocar essa bola no chão. Ataque da Mara. Ele acabou pegando no rosto da levantadora já. Saque da Roberta, pegou na rede. A Jaque foi quem recepcionou. Tainara na saída. Bela bola da Tainara. Alongando o movimento, mirando o fundo da quadra. Thank you.
Seis pontos é a vantagem do Osasco. Saque da Tainara. Camila Bright na recepção. Roberta na maior distância. Casanova toca no bloqueio. Tainara na cobertura. Vem Mayra na entrada de rede. Pegou no bloqueio, foi embora. Mais um ponto para o São Paulo Barueri. E vai melhorando pouco a pouco na partida. A diferença já chegou a ser de 10 pontos. A inversão entrou, contribuiu com um pontinho. O volume de jogo já volta a aparecer novamente. E aproveitando principalmente os contra-ataques. De novo a Tainara. De novo na Bright, Roberta soltando para Bielitsa, defesa da Jaque, Naime levanta, é para Kizzy, bate no bloqueio. É, e tocou na rede a Kizzy, né, na sequência do ponto. Até invadiu também a Kizzy ali por baixo, a bola ficou muito colada na rede. Ela tocou na rede, cometeu uma invasão. Tá aí na imagem, invadiu e cometeu a rede. Tainara foi bem na recepção agora. Bola pra Mayra. E a Mayra bota no chão. Utilizando pouco a central nessa rede, né? A Diana recebeu muito pouco e não me lembro da Laís ter recebido, Fabi. É, Bruno, até agora a Diana não tinha recebido nenhuma bola. E a Laís também não. Zerada as duas centrais, só a Maiane. Vem pontuando bem, a principal pontuadora do lado do Barueri com 6 pontos. Daí a Laís. Entrou aqui, fica no lugar da Bielitsa. Valeu, Vidotto. Mara. Tá dando com raiva na bola, Mara, hein? Tá ignorando a presença do bloqueio para você curtir de novo. 20º ponto, Osasco. Trabalhando bem também na recepção, a equipe do Osasco. E a Roberta entendendo que a Mara tá num bom momento pela rede, vai acionando a sua central. Vamos ver o que vai aprontar a Mara no saque agora. 6 pontos a vantagem do Osasco. Sacou para fora. Bruno. Diga, Lívia. Juma e Lorene de volta na quadra do São Paulo Barueri. Obrigado, Lívia Laranjeira. É o retorno das titulares no São Paulo Barueri. Saque da Juma, recepção da Kika, Roberta para Casanova. E até na largada, Casanova se dá bem. Bom trabalho da Kika também. Saque difícil, a Juma saca muito bem, ela entregou na mão da Roberta e da Casanova hoje. Tá caindo largada, tá caindo ataque, tá bem nos bloqueios, bem no jogo, ao posto do Osasco. Terceira temporada da Kika na equipe do Osasco, tem 23 anos, 1,64m. Saque viagem da Casanova, bola direto na rede, 16º ponto de graça pro São Paulo Barueri. Sacou a Mayra, Jaqueline não foi bem agora na recepção, Jaqueline ataca e se redime imediatamente. O que tá jogando a Jaqueline, hein, Fabi? É 7º ponto da Jaque na partida. Ela que não costuma falhar na recepção, foi lá, como você disse, Bruno, consertou em cima do bloqueio de respeito ali, Maiane e Lorena. Oi, Vidotto. Voltou a Bielitsa no lugar da Kika no Osasco. Saque da Jaqueline, Naime, Juma com passe na mão, Tainara para fora. Mais um erro da Tainara, Osasco se aproxima da vitória no segundo set. 7º erro de ataque, desculpa, 7º erro no geral da equipe do São Paulo Barueri. E terceiro da Tainara nesse segundo set. De novo a Jaqueline, Naime na mão da Juma pelo meio, Maiane. É o desafogo a Maiane, hein? E tá aí trabalhando bem, mais uma vez a Naime entregando a bola nas mãos da Juma.
trabalhou bem pelo meio com a Maiane agora. Está muito fazendo uma partidaça, vibrando muito, colocando as suas bolas no chão. Tem 7 pontos e é a principal pontuadora do lado do São Paulo Barueri. Lembrando que se der Osasco, tem 7 extra, tem o Super 7. Jaqueline na mão da Roberta, Casanova na pipe. Dediel tá dando a bola boa. E a Casanova muito bem nesse ataque de fundo meio. 7 pontos Osasco. Dando muita opção para Roberta. Também trabalha bem a equipe do Osasco na recepção. Vamos ver essa bola, fica com a sensação de bola fora. Bola difícil, acho que pegou nisso. Saque da Bia. Mayra na recepção, Juma, olha a Laís aí, pra vibrar demais. Bruno, os dois times trabalhando muito bem na recepção. Erros em certos momentos de tomada de decisão mesmo. Segunda bola de 7 pro Osasco, o torcedor vai à loucura. Que saque agora! E a aceleração da Lorene nesse golpe não deu para Jaqueline. Praticamente passando com duas, hein? Só a Jaqueline e a Bright ali na recepção. Bielitsa escondidinha. E no meio, né? Centro da quadra é onde realmente fica mais vulnerável. Por isso tem que haver uma comunicação entre essas duas espetaculares passadoras, Jaqueline e Camila Bright. Alessandro Coimbra na hashtag vôlei no Sport TV elogiando a Casanova. Jaqueline na recepção, Roberta de manchete. Bielitsa tem bloqueio para cima dela, grande cobertura da Roberta. Bielitsa de novo, toca no bloqueio. Bright foi quem cobriu agora, Mara largou. Naime cobriu, Juma de segunda. Jaqueline tenta a defesa. Mais um ponto do São Paulo Barueri agora com a Juma. A Juma tem um poder de decisão absurdo. Mais uma boa defesa da Naime. Tem que pegar a bola na frente ali da Mayra. E a Juma, quando tem essa chance, aproveita toda a sua envergadura, sua altura, diante dos seus 1,81m. Coloca essa bola para baixo. É difícil para a defesa tocar nessa bola da Juma. Tempo solicitado pelo Osasco. Fala duas coisas interessantes nesse pedido de tempo. Uma delas para Mara, orientando que essa largadinha a Naime está conseguindo fazer bem a leitura. E falando para Bielitsa na entrada de rede. Uma bola mais alta é a bola dela, a bola que ela gosta de atacar. Vamos ver a Lorene depois do pedido de tempo. Sacou na Bright. Roberta para Bielitsa, largou, não cai. Lorene de manchete. Ataque da Mayra, a bola vai para fora. Vitória do Osasco, 25-20. O Osasco faz 2-0. Fica um set da vitória. Há um set de forçar o set extra, o Super 7. Voltamos em instantes. Sport TV, somos todos campeões. Vai ser o maior barato, Luiz Roberto. Amanhã, 6:30, Ribeirão Preto e Cruzeiro. Imagens do José Liberati em Osasco. Tá 2-0 para a equipe da casa. 25-22 e 25-20. Tô ao lado da Fabi, comentarista do Grupo Globo. Fabi, o Osasco a um set da vitória, a um set de levar a decisão para o set extra, Fabi. Um jogo onde o Osasco está conseguindo se impor do início ao fim. Nos dois primeiros sets, a gente viu o Osasco abrir uma certa vantagem, jogar um pouco mais tranquilo. Primeiro um set um pouco mais equilibrado, né? O Osasco consegue abrir na reta final, mas uma vantagem considerável. A equipe do São Paulo consegue ir bem na recepção, está bem na defesa, mas está com problemas na sua virada de bola, né? Com tomada de decisão. É isso que precisa melhorar. E arriscar um pouquinho mais no saque também. Início do terceiro set, saque da Mayra para cima da Bright, Bia larga, Naime na cobertura, Tainara se desequilibrou e a Mayra pontua.
E de olho ali no juiz de linha, ele deu uma balançada na bandeira ali, Fabi. É, juiz lá no fundo, do lado direito, ele configura como se a largada da Bia tivesse passado por fora. O Gediel acabou não atendendo assim, dando ponto para Mayra no ataque ali pelo meio fundo. Hashtag vôlei no Sport TV, o Eric Pereira dizendo que são muitos erros, que isso é típico de início de temporada. O Demétrio, a galera de Xerém, Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Também o Marco. E a gente mostrando mais uma vez ali o desequilíbrio da Tainara. Saque da Mayra para cima da Jaqueline. Casanova na pipe, defesa da Juma. Lorene levanta, Mayra vem do fundo. Defesa da Jaqueline, bola para Casanova na diagonal. Casanova chamando a responsabilidade, ela que completou recentemente 21 anos. Jovem ainda, tem o Tuvolero Letanier, na França, atua, inclusive ao lado da Ana Biedsa. Lá pela equipe francesa, já tem 15 pontos na partida de hoje. Saque da Bia. Naime entrega na mão da Juma. Tainara. Que trabalho da Juma nessa jogada. Ela pintou o bloqueio de Osasco quase que inteiro. Bola aceleradinha na ponta. A Mara acabou saltando ali com a Maiane. Ela deixou a Tainara na boa para colocar essa bola no chão. Saque vem para cima da Jaqueline, Roberta levanta, bola espetada e a Bielitsa se vira muito bem. 27 anos, 1,91m, mais uma que vem do Volero Lecané da França. Marcou 209 pontos na Copa do Mundo nesse ano de 2019, foi a maior pontuadora da competição, ao lado da russa Goncharova. Recepção da Naime, Juma pelo meio, Laís não definiu, contra-ataque do Osasco, Casanova aliviou, defesa da Mayra, Juma para Lorene na diagonal. Tá na frente o São Paulo, Barueri, 3-2. Boa defesa da Camila Bright ali no fundo da quadra, mas na segunda oportunidade que a Lorene teve, deu até um choque entre a Bielsa e a Mara, porque acabou passando um pouquinho, deixando essa diagonal exposta ali para Lorena. Saque da Lorene, bola para fora, tudo igual, 3-3. Vale o título do Campeonato Paulista nessa temporada 2019. Barueri tentando um título inédito e o Osasco em busca do 15º título paulista. Saque da Bielitsa. Tainara com dificuldade, é para ela. Tainara ataca, defesa da Bright na diagonal. Roberta levanta, Jaqueline. Defesa espalmada da Mayra. Lorene de manchete, vem Tainara de novo. Toca no bloqueio e cai. Desatenção da Bielitsa, hein? A Bielitsa ainda tá um pouco abaixo no ritmo, né? Foi que a bola bate no bloqueio. Isso é bola de iniciativa. A bola tá na mão da Bielitsa. Acabou deixando ali para Camila Bright. Essa hashtag aí, o pessoal já falou da questão do início de temporada, do número de erros. Tudo isso, Bruno, acaba tentando se resolver na comunicação. É a forma onde você tenta minimizar esses erros pela falta de entrosamento de tempo de treinamento também. Bielitsa, Roberta, a bola tá espetada, Casanova largou, Juma na cobertura, Naime levanta, Lorene, mergulhou a Bright para salvar, Jaqueline na entrada de rede do jeito que deu, Lorene põe pro alto, Juma para Mayra de canhota, Roberta cobre, Bright de manchete, Casanova, defesa da Tainara, grande rally, Lorene tá longe da rede, toca no bloqueio da Mara, tá em jogo, Bright de manchete, Casanova, amortece o bloqueio, pegou Tainara, Juma faz a inversão, Lorene, e agora? É ponto do Barueri, Gediel dá toque na rede. A rede realmente balançou, teve um toque na rede ali, marcado pelo Gediel. Depois de 33 segundos e mais um rally longo nessa partida. Um dos pontos mais bonitos do jogo e a nossa equipe trabalhando rapidamente, mostrando para você o toque na rede da Mara. Vai ficar claro, né, Bruno? Não tem nenhuma dúvida. O ataque foi para fora da Lorene, mas houve o toque na rede.
Vai de novo a Tainara. Quarta temporada da Tainara no Barueri. Chutada de meio com a Mara. Boa partida também da Mara. Esse duelo que a galera na nossa hashtag também levantou aqui entre Miami e Mara. Tá duríssimo. Sete pontos para cada uma no jogo. Boas atuações também das centrais. A própria Mara vai para o saque agora. Saca para cima da Tainara. Juma se desloca, levanta para Mayra. Fica no bloqueio. Duplaço do Osasco. E o jogo está empatado. Décimo ponto de bloqueio da equipe de Osasco. E o terceiro da Casa Nova. Fechou a paralela da Mayra. Tentou fugir por ali. A Casa Nova fechou a porta dela. Vai de novo a Mara, sacando na Nayemi, Juma se agachou, largada da Laís não cai, cobertura da Bia, vem Casanova, toca no bloqueio, Nayemi sensacional, Mayra na entrada de rede, Roberta dá um tapa nela, vai voltar, Juma de prima! Luiz Omar tá dizendo que a bola foi para fora, tá mostrando uma marca ali. Que bola da Juma, hein? Vamos ver de novo. Será que foi dentro? Pegou a linha. Pegou a linha, pegou a linha. Que bola da Juma, que visão de jogo da Juma. A Bright falou por aqui também, viu, Bruno, que foi dentro. Detalhes do Fernando Viduto, tá de olho no Osasco. A Lívia Laranjeira acompanhando o São Paulo Barueri. Roberta chamando a Casa Nova. E partida da Cubana, hein? Imparável, imparável. Olha que bloqueio, chegou bem nela ali. Era um triplo. Já passa entre os braços da Maiane. 17 pontos tem a Cubana osasquense na partida de hoje. Sempre no saque viagem, soltando o braço. Bola na rede, sétimo ponto do São Paulo Barueri. Vai para o saque a Juma. Já jogou no Bauru, no Pinheiros, no São Caetano. Sacou para cima da Jaqueline. Roberta inverte da saída para a entrada. Jaqueline bloqueada. Lorene, Lorene. Olha o torcedor do Barueri aí. O torcedor São Paulino marcando presença no Liberati. O terceiro ponto de bloqueio da equipe do São Paulo Barueri. Está pontuando um pouco no jogo, nesse fundamento. E ao longo do Campeonato Paulista, marcou muitos pontos de bloqueio. Hoje está um pouquinho abaixo, mas dessa vez a Lorene conseguiu pegar ali a Jaqueline na paralela. Saque mais curto da Juma. Casanova vai jogar de graça. Tainara na mão da Juma. Bola para Lorene, Lorene! Nono ponto do São Paulo, Barueri, que vai abrindo no terceiro set. Vai atuando melhor nessa virada de bola nos contra-ataques. O time consegue propiciar bem, toca muito na defesa. Colocar um pouquinho mais de fogo nesse jogo, colocando essas bolas no chão. Parou Luiz Omar. Lembrando que a Superliga Feminina começa no dia 12. O São Paulo Barueri recebe o Fluminense e o Osasco terá pela frente o São Caetano. Jogo acontecendo no Lauro Gomes, casa do São Caetano. Sacou mais uma vez a Juma. Falhou a Jaqueline. Famosa quina. É o quarto ponto da Juma, o primeiro de saque dela, segundo ponto de saque da equipe de São Paulo. A Juma saca muito bem, tem um bom controle desse fundamento,
pressiona demais a recepção adversária, seja de quem for, né? Nesse lado, dessa vez foi a Jaqueline, que passa muito bem, tem muita qualidade ali, mas a Juma conseguiu desestabilizar o sistema de recepção de Osasco. Bruno. Oi, Vidotto. Faz a inversão Osasco, entra a Vanessa e a Priel no lugar da Roberta e Casanova. Com isso, o Luiz Omar tirou a Bielitsa do passe, foi exatamente a Vanessa quem recepcionou. Vanessa ataca, grande defesa da Nayemi, Mayra, a Bielitsa salva de maneira espetacular, Jaqueline na diagonal, Juma põe para o alto, Nayemi levanta, a Lorene, grande defesa da Prieldes, vem do fundo Bielitsa, um tocaço, Miami tranca a rede do São Paulo, Barueri. Depois de uma excelente defesa da Ana Bielitsa, a bola alta no meio. O que faz a Miami nesse bloqueio é um absurdo. A jogadora impressiona pela altura que chega nesses bloqueios ali pelo meio da rede. Abre 5 de vantagem o São Paulo, Barueri. Torcedor do Osasco sente o momento. O ace da Juma. Com auxílio luxuoso da rede, um grande terceiro set da equipe do São Paulo, Barueri. Olha a alegria do torcedor são paulino aí. E sequência da Juma no saque também. Vai colocando o problema para o lado de Osasco. Está tendo bastante dificuldade na recepção de colocar essa bola no chão. Parou de novo o Luiz Omar. São Paulo é muito valente, Bruno. Depois de um 2 primeiros sets jogando abaixo, você entra para esse terceiro set sem se intimidar, forçando o saque. Esse volume de jogo que a equipe apresenta desde o início das quartas de final é um time muito valente, essa equipe do Zé Roberto Guimarães. Belíssima passagem da Juma. Dificuldade da Vanessa. Bright para Vanessa. Fica no bloqueio. O São Paulo Barueri vai disparando no placar. O fundamento que volta a crescer pela equipe de São Paulo é o bloqueio. O time vem junto, foi a Miami novamente. O time vem junto quando o bloqueio funciona. E dá mais ânimo ainda para essa equipe. E olha a eficiência da Juma no saque, bola para Jaqueline, defesa da Juma, Mayra não consegue chegar. Tá com sangue nos olhos a Jaqueline, ela marca mais um ponto pro Osasco. Coitado dela na partida, já tá muito bem no jogo, rodando mais bolas do que o habitual, ela que divide uma responsabilidade enorme na recepção com a Camila Branco. Mayra na recepção, Juma levanta a Lorene e para fora. Erro da Lorene na entrada de rede. Nesse terceiro set, a gente tem um set com o menor número de erros. São dois erros para cada lado. A Lorene acaba de cometer aí o segundo erro do ataque para fora. Saque bem para cima da Nayemi, Juma na saída, Mayra. Escapa rápido na paralela. Com recurso, né? Com a bola na saída de rede, ela acha um espaço na paralela, um espaço mínimo que tinha ali entre a antena e as mãos da Vanessa. Vai muito bem nessa bola aí, a Mayra. Mayra no saque, saca na rede. Hashtag vôlei no Sport TV. Cadu Farias em Manaus. A Ellen Silva em Lucas do Rio Verde.
Fernando Souza Lima, Nelson Chimbo, Kelly Carter. Sacou a Bia, mergulhou na Yemi, Mara, na bola de cheque. Vai para 4 pontos a vantagem do São Paulo, Barueri. Ana Letícia também com a gente, assim como a Carla Barbieri, o Gilson, a Liliane. Galera do grupo Vôlei Mania de Videira, em Santa Catarina. Ítalo Costa, obrigado pela companhia. Parou Zé Roberto. Começar de novo. Interessante, Fabi, o Júnior Souza Lima na hashtag vôlei no Sport TV nota aqui a diferença de estilos dos treinadores, né? O Luiz Omar cobra um pouco mais, né? São jogadores mais experientes, e o Zé Roberto num tom mais calmo ali com as meninas do Barueri. O Zé deve estar muito orgulhoso do que seus atletas estão fazendo na quadra. O Luiz Omar, natural, né, Bruno? Estava jogando de forma tranquila, agora está sendo pressionado. E agora a Mara zerou esse ataque da Miami. Finalmente o bloqueio do Osasco acha a Miami ali pelo meio. Esse duelo está interessantíssimo de acompanhar. Mara e Miami. Agora a Mara faz o terceiro ponto de bloqueio dela e o 11º de Osasco. Recepção da Naime, Juma com uma das mãos, Miami, Miami para virar. É o 15º ponto do São Paulo, Barueri. Só para a gente ter noção desse duelo, Mara e Miami, 9 pontos para cada uma. Muito interessante essa disputa ali pelo meio da rede. Sacando Miami, saque acelerado, grande trabalho da Jaqueline, Mara pelo meio. Uma bola que não foi nem tão potente assim. 12º ponto, Osasco, você vai ver de novo. Levantamento da Prieldes. E a Mayra não conseguiu a defesa. A Mayra sempre se posiciona bem. Dessa vez ela deu um passinho e o ataque da Mara pegou no contrapé. Saque da Vanessa, bem executado para cima da Tainara. Juma faz a inversão, Lorene, toque na rede do bloqueio. Bruno. Olivia. O Zé vai fazer a inversão, mas para esse saque da Lorene, ele só troca a Kizzy e a Juma por enquanto. Kizzy no lugar. Obrigado mais uma vez a Lívia Laranjeira, está no saque a Lorene. Sacou na Vanessa, Prieldes no levantamento, bola alta, Bielitsa toca no bloqueio, Tainara chegou! E a Lorene ficou pregada ali. A Tainara deu uma cobrada na equipe porque ela chegou numa bola muito difícil, a bola toca no bloqueio, ela estava abrindo, ela consegue colocar essa bola para o alto. Depois a Lorene ficou se lamentando de não ter conseguido ajudar na defesa. E agora a Jaque no lugar da Lorene. Saque da Bielitsa. Tainara na recepção. Jaque pelo meio. Olha o que faz a Camila Bright. Jaqueline. Uma defesaça da Mayra. Kizzy na rede, na rede. Cai para 2 pontos a vantagem. Osasco vai se aproximando. Que defesa da Camila Bright. Com a mão esquerda ali colocando essa bola para cima. A Mayra ainda consegue fazer um milagre ali no fundo da quadra. Depois aqui já arrisca uma largadinha. A bola nem passou. Bielitsa sacou mais uma vez. Já que é para Kizzy. Fica no bloqueio. E o Osasco chega de vez para a loucura do seu torcedor. Mara tá com sangue nos olhos. Só como ela chega nesse bloqueio da Kizzy. Muito bem a central de Osasco. Boa passagem da Bielitsa. Naime na mão da Jaque. Saída de rede. Tainara bloqueada.
Voltou no P, Jaqueline vai pra galera. O Osasco empata o jogo. Pra delírio do torcedor de Osasco, Jaqueline vai inflando mais ainda, chamando a galera para participar desse jogo. E foi ela que pegou Tainara ali na paralela. E o Zé já desfaz a inversão. É, rapidamente o Zé retorna com as titulares. Que passagem da Bielitsa pelo saque. Tá tudo igual. 16 a 16. Saque da Bielitsa. Mayra na recepção. Juma. Camila Bright de novo. Jaqueline. Bota pro alto a Laís. Vem Lorene na saída de rede. Vanessa numa defesaça. Jaqueline. Pegou na Yemi. Juma. É pra Lorene. Pontaço do São Paulo Barueri. Jogo cresce em emoção. Camila Bright vai se multiplicando no fundo da quadra, Fabi. Chegando sempre nessa bola no limite. Parece que a bola vai cair. De repente surge a mão da Camila Bright. Agora a Lorene resolve problemas mais difíceis, né? Bolas mais improváveis ela coloca no chão. Saque pega na rede, passa, Jaqueline opera um milagre, contra-ataque do São Paulo, Barueri, Laís na China, não cai, inacreditável, mais uma chance, Lorene do jeito que dá, Prieldes do reflexo, Jaqueline alivia, Tainara defende, China para Laís, outra defesa impressionante da Vanessa, Bright joga de graça, que rali é esse, erro na combinação agora, o Osasco tem a chance, Jaqueline! Fantástica, Jaqueline! Osasco Valente empata o jogo! Um dos pontos mais bonitos da partida, Fabi! Que espetáculo de jogo, Bruno! Que espetáculo de final! Olha o que a gente acompanha! Gol de combinação, foi a única jogada ruim desse lance de 31 segundos, a diagonal que a Jaqueline ataca para finalizar o ponto, é espetacular! Depois caiu o chão ali, porque o rally foi muito longo, viu, Bruno? Diga lá, Fernando Binotto. A Jaque tá sentindo um pouco de mal-estar no Osasco. O pessoal até ofereceu aqui banana para ela, deu uma banada nela. Falou que não precisa, mas deu uma baixada ali. Saque da Mara, bem executado, Juma levanta, Mayra, na largada, 18º ponto do São Paulo, Barueri. Uma das raras bolas que cai direto no chão, nem do lado nem do outro tá caindo bola fácil, agora a Mayra opta por uma largadinha, copiou ali a defesa de Osasco. Agradecendo o carinho do Ricardo Marustica, também do Vinícius Aguiar, João Vitor Costa, a Lívia, hashtag vôlei no Sport TV. Prieldes no levantamento, Jaqueline de novo, ponto do Osasco. E partida da Jaque também, Casanova deu uma parada nesse terceiro set, a Jaqueline vai aparecendo, e aí a Mara segue pontuando bem, a bola tocou no bloqueio, teve desvio ali na Juma. E os dinos do vôlei estão com a gente, hashtag vôlei no Sport TV, Álvaro Seva, Luiz Fernando Filho, obrigado pela companhia. Saque da Prieldes, Tainara na recepção, Juma levanta, Lorene, Prieldes numa defesaça, Vanessa! Fez a parte dela, né? Foi atrás, a placa de publicidade ali é acolchoada, 19º ponto do São Paulo, Barueri. Entrou bem a inversão do lado de Osasco, deu mais volume, conseguiu subir bola também ali, dessa vez foi difícil controlar, porque a Lorene deu uma pancada ali em cima da Prieldes. Juma no saque, sacou na Jaqueline, falhou agora a Jaque, tá longe da rede, aliviou, Juma na defesa, Naime levanta, Lorene, salvou a Juma e essa bola vai lá na galera. Desperdiça o contra-ataque, o São Paulo Barueri, tá tudo igual de novo, 19 a 19. Como tá bem o Osasco no bloqueio.
A bola é considerada erro da equipe de São Paulo Barueri, mas a Bia chegou firme ali na Lorena. Recepção da Mayra, Juma para Mayra, defesa da Prieldes, Bright de manchete, Bielitsa. O Osasco passa à frente. 20 Osasco, 19 São Paulo Barueri. E recuperação de Osasco no set também. A Bielitsa, inclusive, comemora um pouquinho mais porque não está conseguindo contribuir da forma que gostaria. Um pouquinho mais de paciência. A ponteira, né? A oposta ponteira de Osasco. E agora um ponto de graça, erro da Jaqueline, 20 a 20, é reta final do terceiro set. Bruno. Oi, Vidotto. Sai a Jaqueline agora para agora a entrada da Kika no Osasco. Vamos ver a Mayra no saque. Momentos tensos no Liberati. Kika na recepção. Prieldes com a Bia. Defesa da Juma. Tainara. Juma de graça. Vanessa pôs pro alto. Prieldes com a Bia. Juma espetacular. Mayra longe da rede. Defesa da Kika. Prieldes na entrada de rede. Bielitsa de canhota bloqueada. Bia cobriu. Prieldes para Vanessa. Largou. Lorene chegou. Contra-ataque do São Paulo. Barueri. Tainara. Ponto do Osasco. Gediel deu uma olhada ali pro juiz de linha. É, a Tainara foi tentar as mãos realmente. Vamos ver, acho que não tocou, não. Pega, hein? E toca na Vanessa realmente ali. Pega na Vanessa, sim. São Paulo Barueri prejudicado agora. Osasco se mantém na ponta. Nayemi, Juma para Lorene. Que paulada, hein? Bloqueio quebrado também. Boa distribuição da Juma. 21 a 21, nada definido. Vem aí a Dani Terra, Lívia. Tá entrando na quadra para sacar no lugar da Maiane. Linha de recepção do Osasco no detalhe, sacando a Dani Terra, sacou na Vanessa, Prieldes levanta, Bielitsa toca no bloqueio, Mayra cobriu, Juma, Lorene, bola boa, é ponto do São Paulo Barueri. Passa à frente a equipe visitante e sempre com ela, Lorene, Lorene, você vê de novo, a bola deu uma bela encurtada e a Lorene achou o fundo da quadra. 13º ponto da Lorene no jogo. Principal pontuadora do time de São Paulo Barueri. Saque da Dani Terra. Bright na mão da Prieldes. Mara largou. Dani Terra chega. Bielitsa na bola de cheque. Não caiu, não. Inacreditável. Vanessa põe pro alto. É bola para ela. Vanessa, Vanessa. Incrível, em um jogo cheio de alternativas, 22 a 22 agora. Essa inversão da equipe de Osasco deu muito fruto nesse terceiro set. E a bola mais importante que a Vanessa atacou no jogo foi essa aí, Bruno. Diga, Vidotto. Desfaz a inversão agora do Isomar, entram a de novo a Roberta e a Casanova, a Roberta no saque. E reta final de terceiro set, absolutamente eletrizante. Saque da Roberta. Recepção da Mayra, perfeita. Juma solta na Lorene. E a Lorene, imparável, imparável. Nessa reta final do set, você vê que a Mara já vai direto ali para a Lorene, mas ela não dá uma passada lateral, né? Uma bola mais previsível, porque é a Lorene que está decidindo. E mesmo com o bloqueio duplo, ela está se dando bem. Vai a Lorene para o saque. Bielitsa, Roberta para Mara. Bola de aquecimento da Mara para vibrar demais. Ponto importantíssimo para o Osasco agora. 12 pontos para Mara no jogo. Bruno. Oi, Vidotto. Volta a Jaque também no Osasco. A de volta, a Jaqueline.
Olha o Zé Roberto aí, apreensivo, 23-23, é um ponto pra lá de importante. Mandou um fake news, Bielitsa! Fala pra mim que foi mentira, Fabi. Foi não, Bruno, foi verdade. No momento crítico do jogo, dando aí 7 pontos pra equipe de São Paulo Barueri. Dá uma sobrevida para o São Paulo Barueri. Responsabilidade da Tainara agora. 24-23, olhos arregalados da Jaqueline. Bright na recepção, Roberta levanta. Casanova, a Juma defendeu, mas a Naime não chega. Tá tudo igual, 24-24. Que bola achou a Casanova agora, hein? Tava bem posicionada ali na pequena diagonal. A Juma, mas é difícil controlar essa bola. Pancada da oposta de Osasco, que estava um pouco sumido porque estava fora do jogo, né? Mas assim que voltou, Roberta tem total confiança na sua oposta e ela fazendo aí 16º ponto dela, a principal pontuadora do jogo. Vai a Mara para o saque agora, 24-24. Jogaço de vôlei. Não é possível. Não é possível. Mais um erro de saque do Osasco. O quarto nesse terceiro set, dois na sequência. Dando de graça pro seu adversário, sem ter trabalho nesses últimos dois pontos da equipe de São Paulo Barueri. Mais um set point para o São Paulo Barueri. Naiane de volta. Vai a Laís. Sacou bem, Bielitsa na recepção, Roberta Jaqueline fica no bloqueio. Maiane, desce Jaqueline. Vitória do São Paulo Barueri. Maiane tranca a rede. Tem jogo, tem jogo. Vamos pro quarto set em instantes. Sport TV, somos todos campeões. De volta, imagens do José Liberati em Osasco, uma grande vitória do São Paulo Barueri no terceiro set, 26-24. A galera aqui na hashtag vôlei no Sport TV pedindo para o jogo se alongar o máximo possível. E o São Paulo Barueri foi buscar, tá 2-1 para o Osasco. Já já o quarto set para você ligado aqui no canal Campeão. Mais uma vez eu agradeço de coração a companhia da galera de casa, você que tá bombando aí a nossa hashtag. E a Fabi vai analisar agora esse terceiro set, o mais emocionante do jogo, Fabi. É, a equipe do São Paulo foi buscar esse terceiro set, abriu uma boa vantagem, dava indícios de que conseguiria voltar pro jogo de forma mais tranquila, mas o Osasco, na inversão dos 5-1 feita pelo Luiz Omar, retomou o controle do jogo, empatou a partida, passou à frente, mas essa equipe do São Paulo Barueri na defesa e nos bloqueios, principalmente nesse terceiro set, né, porque não vinha atuando bem, fez 2 pontos de bloqueio no primeiro, nenhum no segundo e fez 4 no terceiro, mas não só a quantidade de pontos, mas os momentos que a equipe conseguiu fazer esses bloqueios. Maiane e Lorene, as principais destaques nesse terceiro set. E pro lado de Osasco, foi buscar um set difícil e ali no momento crucial do jogo, né, Bruno? 2 saques errados, sem pressionar o adversário e realmente desperdiçando oportunidade. São Paulo Barueri conseguiu prolongar esse jogo, assim como pede a galera na hashtag. Esse jogo vai longe, Bruno, vai longe porque tá muito equilibrado, os dois times jogando muita bola. E amanhã tem a Superliga Masculina. Começando para você a nossa Superliga, 18h30 da noite, Ribeirão Preto e Cruzeiro, com Luiz Roberto, com Fabi, com o Capitão Nalbert. É, tem vida fácil não, hein, Fabi? Operário é padrão aqui do canal Campeão, hein? É, amanhã é a estreia da Superliga Masculina, a gente tá vendo o cumprimento da Jaqueline com a Casanova, diferente, mas estreia de peso, Bruno, com Luiz Roberto, com o Nalbert. Dois timezinhos, só com campeões olímpicos, vai ser bacana. Início do quarto set, levantamento da Juma, Maiane. Já dando uma pregada ali na Jaqueline, 1-0 São Paulo Barueri. Trabalho da Mayra no fundo da quadra para colocar essa bola nas mãos da Juma. E a Juma segue jogando com a Maiane, que tá fazendo uma partidaça, tá aí vibrando
para você na imagem do Sport TV. Saque da Miami, Bright na recepção, Roberta acelera, casa nova na diagonal, é o primeiro ponto do Osasco no quarto set. Hashtag vôlei no Sport TV, Vinícius Curaçá, a galera dos selecionadas, a Rosa Fedato, também a Sheila Suami, Wesley Braga, Fernando Souza Lima, também o Antônio Carlos, todos conosco, saque muito para fora agora. Lembrando que se der São Paulo Barueri, o São Paulo Barueri é campeão. Se o Osasco vencer o jogo, tem super 7, tem 7 extra. Momento, tira casaco, bota casaco. Erra daí que eu erro daqui. Tudo igual, 2-2. Vai para o saque agora, Amara. Recepção da Mayra. Juma na China, Laís. Entrou bem a Laís, hein? Sempre que acionada, botando no chão. É, e dando mais chances, oportunidades para a Juma variar esse jogo. Uma rede de duas atacantes, esse jogo, essa jogada não ficar muito previsível, né? Com o Lorena, com uma bola na entrada. A Laís dando essa opção ali para a Juma. Posicionada para sacar agora a Tainara. Recepção da Bielitsa foi perfeita. Casa nova. No um contra um, explorando o bloqueio da Mayra. Casa nova que ficou de fora no set passado pela inversão. Feita pelo Lisomar, com a Vanessa e com a Pirreld. Volta, voltou no finalzinho, né? E já pontuando. Fez os três últimos pontos da equipe de Osasco. Saque viagem da Casa Nova. Recepção da Tainara, Juma na bola de segunda, defendeu Roberta, Jaqueline, Lorene na cobertura, Juma inverte da saída para a entrada. E olha a Mayra, hein? Veio com tudo para cima do bloqueio duplo, passou na marra agora, hein? A Mayra atrasa um pouco o braço, ela tem categoria para isso. E aí, tá baixando um espaço ali entre a Bia e a Roberta, passou no meio das mãos da Roberta essa bola. Erlon Alice, também a Gabriela Vieira, Gustavo Silva, hashtag vôlei no Sport TV. Camila Bright, a disputa lá no alto, que cobertura da Miami, hein? Mayra, defesa da Casa Nova, Bright mergulha, Jaqueline passa a bola pro lado de lá. Vem Mayra na entrada de rede bloqueada, cobriu Tainara, é bola para Lorene na saída, ela solta um foguete. São Paulo, Barueri na frente. A gente pode dizer que a temporada da Lorene na seleção brasileira transformou ela em uma nova jogadora. Ela que na Superliga passada defendeu as cores de Osasco, entrou pouquíssimo, ou melhor, poucas oportunidades de jogar, entrava mais nas inversões. Quem jogava ali era Hooker na saída de rede, agora a Lorene está num outro patamar depois de ter vestido a camisa da seleção brasileira. Sacou para fora a Laís, quarto ponto do Osasco. Quem chamou? Foi eu, Bruno. O Luiz Omar colocou a Vanessa no lugar da Bielitsa, tá no meu lado. Valeu, Vidotto. Vai a Jaqueline pro saque. Recepção de toque da Tainara. Mayra fica no bloqueio. Um, toca! Passo da Bia. Chegou com tudo a Bia. Segundo ponto de bloqueio dela. Ela que no set passado saiu zerado. Não fez nenhum ponto, mas tá bem no jogo a Bia. Saca na rede agora a Jaqueline. Galera tá reunida lá em Fortaleza, hein? Mandando aqui uma foto da macarronada, hein? Sérgio Maurício Cartes. O Jorge, o Arthur, o Edson, também o Rafael. Valeu, galera. Obrigado pelo carinho.
Saque da Juma. Jaqueline entrega na mão da Roberta. China para Bia. Naime na paralela. A Mayra chegou, mas aí a bola volta por dentro da antena. Recebe um carinho ali do Luiz Omar. A Mayra. É o ponto de empate do Osasco, Fabi. E todo o esforço da equipe São Paulo Barueri. Até aí a jogada estava legal. Depois, na recuperação da Mayra, a bola tem que voltar para o lado de fora e não entre as antenas, né? Porque a defesa, ela sai, ela vai por fora das antenas, tem que voltar por fora também. Bola para fora, erro de saque agora da Bia. O terceiro erro do Osasco e o terceiro erro de saque cometido pela equipe osasquense. Sacou a Mayra, falhou a Vanessa, erro na recepção. São Paulo Barueri abre 2 de vantagem. Vanessa, que nasceu em Pomerode, Santa Catarina, melhor defensora da Superliga 2015-2016. Saque para cima dela de novo, bola boa! Ace do São Paulo Barueri. Torcedor do Osasco vai ficando um pouco mais preocupado. Com razão, né, Bruno? A Vanessa entra ali para dar um pouco mais de estabilidade na recepção. E acaba tomando 2 pontos em sequência. Vamos ouvir o Luiz Omar no pedido de tempo. Antônio Carlos Júnior, hashtag Vule no Sport TV, perguntando onde jogava a Naime, a líbero do São Paulo Barueri. Jogou as últimas 3 temporadas no ADC Bra, da cidade de Osasco, inclusive, equipe que disputou a Superliga B. A Naime jogou também no Maranhão Vôlei de São Luís. Nasceu em Barra do Corda, no Maranhão, a Naime. Jaqueline na recepção, Roberta na China, Mara, caço da Tainara. Leitura perfeita da Tainara agora. A Tainara, passar por ela ali na paralela é muito difícil. Ela tem uma marcação muito boa, um tempo de bloqueio muito bom. Já tem 4 pontos de bloqueio a Tainara. Dos sete pontos da equipe de São Paulo Barueri, 4 foram da Tainara. Diga lá, Vidotto. Luiz Omar traz de volta a Bielsa. Jaqueline na mão da Roberta, Casanova larga, Juma chegou, Naime de manchete, Tainara amortece no bloqueio, cobertura da Bright, Casanova larga, Maiane bota pro alto, Juma de manchete, Lorene jogou de graça. Inacreditável, essa bola não caiu, apesar de toda a confusão na quadra do Osasco, Lorene bloqueada, vem Tainara na entrada de rede, bola boa! E a Bright fica desesperada, hein? Gediel corrige a marcação, dá a bola pra fora, muita reclamação da Camila Bright, hein? Eu fui na do juiz de linha, é um lance pra gente ver de novo. Eu também quero ver de novo esse lance, Bruno. Gediel de Carvalho, primeiro árbitro, assumindo essa bola para fora. É, esse ângulo não ficou claro pra gente. Maiane agora crava essa bola. Que bota, Maiane. Essa a gente não ficou com nenhuma dúvida porque ela colocou para baixo. A própria Maiane vai para o saque agora. Sacou na Bielitsa. Casanova teve que se ajustar para atacar. Osasco tem mais uma chance. Casanova fica no bloqueio. Laís fazendo uma belíssima partida central do São Paulo. O time é outro quando consegue bloquear. Um time que tem muito potencial no bloqueio. Tinha feito apenas 2 pontos no primeiro set, nenhum no segundo. E somando o terceiro e quarto set, já tem 6, Bruno. Cresceu demais. Vamos à informação, Fabi, do Fernando Vidotto.
Troca de levantadoras no Osasco, sai a Roberta e entra a Priel. Mais um saque da Maiane, Prieldes, Casanova, e a bola é boa. Ótimo levantamento da Prieldes, acelerando essa bola para Casanova, deixando a cubana na boa, lá na entrada de rede. Um bom trabalho da Bielsa também, conseguindo colocar esse passe ali na mão da Prieldes. Mergulhou a Mayra, Lorene, mais um foguete da Lorene. E ela vibra demais, hein? Ela tá sentindo o bom momento do seu time. É a jogadora de confiança da Juma nessas bolas altas. Agora me chama muita atenção a forma como o São Paulo tá jogando. Você foi buscar esse placar difícil. Os Osasco fazendo 2-0 na sua casa e São Paulo Barueri segue martelando ali. Recepção da Jaque, Prieldes de manchete, bola empinada, Casanova tinha um triplo na frente dela. Vem Jaqueline na entrada, Casanova cobre, Bielitsa chega. Casanova tenta passar essa bola, o ponto é do São Paulo Barueri. Quarto erro de Osasco nesse quarto set, Bruno. Tentativa ali da Bielitsa de salvar essa bola. Acabou ficando complicado ali a vida da Casanova de tentar fazer com que essa bola passasse para o lado da equipe de São Paulo Barueri. Pediu tempo, Luiz Omar. Amanhã começam as emoções da Superliga Masculina. 18h30 da noite, Ribeirão Preto e Cruzeiro ao vivo no Sport TV 2. Hashtag vôlei no Sport TV, Betinho Cabral, também o Renato Carneiro, o Rafael Nasser, a Elisete Vieira, a Maria Silvia. Muito obrigado pela companhia. Saque da Lorene, Jaqueline na recepção, Prieldes com Mara, defesa da Lorene. Essa bola vai voltar, Casanova se atrapalhou, depois salvou com uma das mãos. Bielitsa! Osasco marca um ponto improvável agora. Uma vontade de colocar essa bola para o alto, né? Lorene faz uma defesa espetacular. Casanova acabou se enrolando numa bola fácil, depois... Bielitsa só colocou em jogo, né? A Mayra e a Naime, eles se confundiram em quem iria nessa bola, mas a Bielitsa faz um ponto importante, porque era mais uma oportunidade para a equipe de São Paulo Barueri aumentar a sua vantagem. Saque da Mara, sacando na Mayra, Juma, bela combinação com a Lorene, uma bola mais curta ali na saída vindo do fundo. O Osasco não consegue pressionar a recepção do São Paulo Barueri. Tá jogando tranquilo com o seu sistema de passe ali, não tá tendo nenhuma dificuldade, nem a Mayra, nem a Naime. O saque do Osasco caiu demais na partida. Saque da Tainara, Jaqueline na mão da Prieldes, vem Jaqueline, bloqueio simples da Juma! Pra vibrar demais, ponto de moral... A levantadora fecha a porta da Jaqueline. Sabe quantos pontos tem a Juma, Bruno, na partida? 8. Quase. 6 pontos, 2 pontos de saque, 3 pontos em bolas de segunda e um primeiro ponto de bloqueio dela. Saque vem para cima da Bielitsa, Prieldes, que levantamento da Prieldes, Casanova não definiu, contra-ataque do São Paulo, Barueri, Lorene, cobertura da Casanova, vem a cubana de novo, não conseguiu atacar, Laís levanta, momento mãos de tesoura, 2 toques da Laís. Agora a Laís tentou fazer um levantamento que era difícil, de costas.
ter precisão. A bola acabou girando um pouquinho mais. Gediel de Carvalho já tinha interpretado uma jogada muito parecida como essa. E realmente foram dois toques mesmo. Saque viagem da Casa Nova. Boa recepção da Nayemi Mayra. Que defesa da Bielitsa. Casa Nova de manchete. Jaqueline aliviou. Pegou Tainara. Juma levanta. Mayra de novo. Tem bloqueio. Nayemi. Nayemi de novo. Mais um ponto é do Osasco. A Nayemi fez o que pôde ali. 11º ponto do Osasco. Na cobertura da Nayemi, que ela coloca pro alto. A bola acaba ficando boa para Bia colocar para baixo, né? Mas ele tá tocando em todas as bolas na defesa. Vamos ouvir o Zé aí no pedido de tempo dele. Hashtag vôlei no Sport TV, o Enilson Silva em Carapicuíba, tá ligado com a gente. Wagner e Cristiane também. Saque viagem da Casa Nova, Nayemi na recepção, Juma, Lorene, que defesa da Casa Nova, a bola vai pra fora, Zé Roberto. Avisou, né? Foi conferir junto ali, né, Bruno? Foi conferir junto. Exatamente, Fabinho. Cantando ali pra Nayemi. Que pancada da Lorene nessa bola. Lorene tá numa partida, mais uma noite inspirada da oposta do São Paulo Barueri. Dani Terra entra pra sacar no lugar da Laís. Informou a Lívia Laranjeira, sacando Dani Terra. Sacou a Dani, Bielitsa, Prieldis, bola espetada, muito mais para Mayra, voltou para a quadra do São Paulo. Lorene larga, Bia bota para o alto, Prieldis chamando a Jaqueline, Jaqueline. Agora um vacilo do São Paulo Barueri, hein? Armou mal o contra-ataque. Desperdiçou mais uma chance. A Jaqueline faz o primeiro ponto de ataque dela nesse quarto set. E ali, o diagonal que ela bate realmente é difícil. Tinham duas jogadoras na bola, mas o diagonal da Jaqueline foi num ângulo bem difícil. Saque da Jaqueline. Mayra na recepção. Juma para Lorene. Bola para fora. Chamou Vidotto. Foi a Lívia. A Dani sairia depois do saque para rotação, né? Para o rodízio, já que ela estava no lugar da Laís. Só que o Zé inverteu, tirou a Tainara e deixou a Dani reforçando o fundo de quadra. Valeu, Lívia. 4 pontos a vantagem do São Paulo Barueri. Sacando Jaqueline. Recepção da Nayemi, perfeita Juma, Mayra na diagonal, defesaça da Bright, Prieldis, o ponto é do São Paulo Barueri. Indecisão do lado do Osasco, que custa muito caro. Esse tipo de bola não pode acontecer. Final de campeonato, defesaça da Camila Bright, a dúvida de quem vai nessa bola. E aí, há um abatimento geral, né, porque o time faz seu papel bem na defesa, sobe a bola e ninguém vai nela. Jaqueline, Prieldis na pipe, Casa Nova. Ela passa pelo bloqueio triplo. Que partida da Casa Nova. 20 pontos tem a oposta de Osasco. Atacou para cima do bloqueio da Mayra, na composição do triplo. Saque da Bia. Recepção da Mayra com dificuldade. Olha o vacilo na bola de cheque. Lorene na antena. Bola para fora.
Mais um ponto para o Osasco, vai se aproximando. Levou um pouco de sorte agora a equipe de Osasco. Desperdiçou uma bola de cheque, uma bola tranquila. Duas jogadoras no mesmo lance. Depois a Lorena acabou atacando aí na antena. De novo a Bia. Mais uma vez para cima da Mayra. Lorene, defesa da Jaqueline. Bia de manchete. Casanova joga de graça. Mayra se atrapalha, bola empinada. Mayra, defesa da Prieldes, Bia arredondou. Casanova fica no bloqueio. Um ponto importantíssimo agora do São Paulo. Barueri freando a reação do Osasco. Daí o torcedor são paulino, você vê de novo. Décimo ponto de bloqueio da equipe do São Paulo Barueri e quarto da Miami. A vó Dete tá ligada com a gente, hashtag vôlei no Sport TV, representada aqui pelo Evandro, obrigado pela companhia. Bielitsa na mão da Priel, deslargada da Mara. Que bola da Mara, hein? Uma largadinha no tempo certo. O bloqueio tinha chegado bem, ó. Todo mundo reagindo. Caída da Miami ali. Saque da levantadora Prieldes, começou a carreira no Mackenzie, sacou bem para cima da Nayemi, bola para Lorene, bate no bloqueio, Lorene cobre, Juma, Lorene de novo, Camila Bright na cobertura, é bola para Casanova, Nayemi cobre, Juma levanta, Lorene de novo, toca no bloqueio e sai. Mais um belo rally, as duas líberos, Fabi, brilhando intensamente. Primeiro a Bright e depois a Nayemi. E defendendo bolas difíceis, né? Agora o que tá fazendo a Lorene nessas bolas altas, com o bloqueio chegando firme na frente dela, é brincadeira. Lorene, que eu disse aqui, depois da temporada da Seleção Brasileira, se transformou numa outra jogadora, vai ter que ter uma temporada de afirmação, porque todo mundo vai estudar a Lorene. Vai ser bacana acompanhar essa temporada da oposta da equipe de São Paulo Barueri. Saque da Miami. Bright na recepção. Agora não foi bem. Bola empinada para Casanova. Erro da Casanova. Olha o São Paulo Barueri abrindo 21 a 16 no quarto set, hein? Olivia. Jaque no lugar da Miami para atacar. Jaque tem 19 anos, 1,74m, melhor levantadora do Campeonato Sul-Americano Sub-20 em 2016. Sacou na Jaqueline, de Jaque para Jaque. Prieldes, Casanova. Mais um ponto do Osasco. Ponto, tirada de bola importante para o Osasco. Bola alta, consegue se dar bem na paralela em cima da Lorene ali. Osasco vai ter que fazer alguma coisa diferente nessa reta final de quarto set, porque a equipe de São Paulo cresceu e cresceu muito. Malu Marques, Thiago Formiga, Luciana Sayuri, hashtag vôlei no Sport TV. Juma levanta, Tainara bloqueada. Voltou dentro. E foi a Mara que pegou, vamos ver no replay aí. Foi ela mesmo. Mara gigante nesse bloqueio ali. Ela voltou dentro, nenhuma dúvida. Mais um saque da Bielitsa. Tainara na recepção. Juma, vem Lorene. Fica no bloqueio. Desce Lorene. Cai para 2 a diferença. Era tudo que o torcedor do Osasco precisava para aumentar o volume. Sexto ponto de bloqueio da Mara na partida. Aquele momento do Zé lá, solicitação de medida. Se aproxima mais da bola, para poder trabalhar, tá? Tá? Todo mundo já correu lá, trabalha a bola. Vamos arrumar o passe, porque a Laís tá no jogo, ela precisa jogar nessa posição 5 também. Thank you.
um jogaço de vôlei digno de uma decisão. 19 Osasco, 21 São Paulo Barueri no jogo, 2-1 para o Osasco. São Paulo Barueri tentando levar para o quinto set. Tainara na mão da Juma. Laís pelo meio. Uma bola pela frente, a Laís gosta de bater mais as bolas por trás. Puxou com tudo ali, a bola nem pega muito firme na mão dela, mas o suficiente para surpreender a Bielitz ali no fundo da quadra e fazer mais um ponto. Quarto ponto da Laís, o terceiro nesse quarto set. E olha que a Mara ainda saltou ali com a Laís, 22-19 agora. Saque da Lorene e bola para fora, para fora. O que fez a Bright agora, hein? Frio na barriga do torcedor do Osasco, hein? Tem que ter muita frieza para fazer um golpe de vista. E certeza, né? Candela Bright comanda muito bem esse fundo da quadra de Osasco. Fez um bom golpe de vista no momento difícil aí do quarto set. É a vez da Mara. Reta final do quarto set. Recepção da Mayra. Juma na China. Laís para virar mais uma. Como entrou bem a Laís, em 23º ponto. Com participação efetiva nas duas últimas bolas. Essa uma bola pela frente, agora por trás. Bloqueio simples da Jaqueline. As farmácias estão lucrando, informou aí a Lívia Laranjeira, 15 em quadra. As farmácias lucrando com a decisão do Campeonato Paulista. Sacando Tainara. Bielitsa na mão da Prieldis, Casanova, ponto do Osasco. Atuação zero defeitos da Casanova, hein? E aqui sendo o principal destaque de Osasco. Diga, Lívia. E a Mayra já voltou. Vamos ver o que vai fazer a Casanova. Ela vem de viagem, não quer nem saber. Solta o braço, bola para fora. Set point para o São Paulo Barueri, a um ponto do empate. Maiane no lugar da Vaga. Bola de 7 para o São Paulo Barueri. No saque a Laís, 24-21. Sacou a Laís. Bielitsa na mão da Priel. Destina para Bia. Ponto do Osasco. Riscou agora a Priel. Riscou bem. Uma China com a Bia. A Maiane nem acompanhou. Deixou um bloqueio simples ali da Mayra. A Bia se deu bem. Entrou com personalidade a Prieldis. Dá no saque a Jaqueline. Segunda bola de 7 para o São Paulo Barueri. Mayra, Juma, Lorene. Final do quarto set. Vitória do São Paulo Barueri. 25-22. Pisa, Lorene. Pisa mais. Vocês não queriam quinto set? Vamos para o quinto set já já. A repetição para você, o ataque da Lorene. E a gente volta em instantes. Sport TV, somos todos campeões. De volta, imagens do José Liberati. Grande jogo. Você está curtindo a final do Campeonato Paulista de Voleibol Feminino. E o São Paulo Barueri, hein? Valente. Brigador, empata o jogo para cima do Osasco, tá tudo igual, 2-2. Vem aí o quinto set. Osasco tem que vencer para forçar o set extra. E se der, São Paulo Barueri, Fabi, título inédito para o Barueri. Olha, Bruno, muito bacana acompanhar essa decisão do Campeonato Paulista. A forma como os times estão jogando. O Osasco jogou muito bem os dois primeiros sets. São Paulo Barueri foi buscar com personalidade os sets seguintes. A gente vai ver uma decisão no tie, indo para o tie-break com possibilidade de golden set.
realmente quem ganha, quem gosta de vôlei, quem está assistindo essa partida, acompanhando aí com a gente, é que ganha, porque é muito bacana se acompanhar de pertinho a evolução de algumas jogadoras, a afirmação de outras. A equipe de São Paulo Barueri enche os olhos de todo mundo que gosta de voleibol, porque é um time muito brigador, é um time que luta por todas as bolas. Osasco tem uma tradição enorme, consegue se impor nos dois primeiros sets, depois baixa um pouquinho a guarda. E o que a gente está vendo é uma imprevisibilidade que não dá nem para tentar arriscar alguma coisa a essa altura do jogo. Torcedor do Osasco tenta incentivar a equipe. O primeiro saque no quinto set é da Mayra. Muito obrigado a você que está conosco, curtindo esse grande jogo. Hashtag vôlei no Sport TV. Quer saber mais sobre a modalidade? Acesse globoesporte.com na aba podcasts. Lá você encontra o Jornada das Estrelas, o programa dedicado ao voleibol. Já são 22 episódios disponíveis. Recepção da Bielitsa, Roberta pelo meio, Mara, tem defesa da Mayra, Maiane empurra, Jaqueline foi buscar. Na entrada de rede, ataque da Casa Nova, triplaço do São Paulo Barueri. Para sair na frente, 1 a 0. E começa pontuando no fundamento que trouxe, recolocou o time na partida, que foi o bloqueio. Vai para o saque agora, a Mayra, é o segundo dela. Camila Bright, Roberta, saída de rede, Bielitsa. Ponto de empate do Osasco. Karina Pires, também a Aline, o César Braga, a Tainê. Hashtag vôlei no Sport TV. Recepção da Tainara perfeita. Juma, saída de rede. Lorene, toca no bloqueio e sai. 2 a 1 São Paulo Barueri. Olha o trabalho bem feito da Tainara na recepção. Todo capricho, dedicação nesse fundamento. Muito bem a linha de passe de São Paulo na partida. Vai para o saque a Maiane. Sacou na Bright. Roberta levanta na entrada de rede. Jaqueline. Braço rápido da Jaqueline. Tudo igual. 2 a 2 no quinto set. É um set mais curto. Vamos até 15 pontos. Sacando agora a Mara. Sacando na Mayra. Juma com uma das mãos. Empurrou Laís. Não definiu. Definiu sim. Jaqueline fica desesperada. E tem que dar uma bronca no seu time realmente. Tá largadinha. Ela toca na bola pro alto. Alguém tem que ir nessa bola. Alguém tem que fazer subir essa bola. Saque da Lorene, Bielitsa na recepção, Roberta para saída, Casanova bloqueada, que cobertura da Jaqueline. Casanova vai jogar de graça, Lorene bota para cima, Juma, Lorene, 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 quarto ponto do São Paulo Barueri. Fica difícil até marcar os pontos da Lorene, a gente acaba se confundindo aqui, porque é tanto ponto que faz a Lorene no jogo. 22 pontos tem a oposta do São Paulo Barueri. E sempre as bolas difíceis, resolvendo o problema nos contra-ataques. Espetacular a atuação da Lorene até o momento. Mais um saque da Lorene. Bola para fora. Ponto de graça para o Osasco. Terceiro ponto do Osasco. Família da Nayemi está reunida, participando aqui na hashtag vôlei no Sport TV, representados pela Evany. Emerson Maurício com a gente, a família Pires de Osasco também. Torcida dividida aqui na nossa hashtag e a bola foi para fora.
E essa foi boa! Ace da Casa Nova! Aparece o saque viagem da cubana. Tá tudo igual! 4-4. E saque, ela descolou, hein, Fabi? Saque, ela tira um pouco a força, acha a linha. Primeiro ponto de saque dela na partida. De novo a Casa Nova. Recepção da Mayra, perfeita. Juma na China, Laís bloqueada! O Osasco passa à frente, 5-4. Jaqueline num bloqueio simples, achou o tempo ali da Laís, foi para a diagonal. Já que acreditou até o final que essa bola iria para a Laís, fechou o espaço que ela tinha ali para passar na diagonal. Saque viagem, mais um da Casa Nova, Mayra. Uma para Lorene, bloqueio do Osasco de novo. Puxaram a Lorene ali na saída. Uma foi na bola de segurança. A Bia fez bem a leitura dessa jogada. Aliás, leitura é uma das coisas que a Bia faz muito bem. Né? Acho que essa bola teria para fora. Mas ela aí estava ali, não tinha como sair. Para o jogo, Zé Roberto. Ou você puxa mais angulado agora. Então, tem que ir pra porrada aqui. Bora, bora! Bora, tá todo mundo no jogo de novo. Tá, também tá. Vambora, tá. Roberta no bloqueio. Hashtag vôlei no Sport TV. Lúcia Jobim, Cadu Farias, também o Alisson. A Luzia de Mesópolis em São Paulo, Célio Ramos, o Tadeu. Dois pontos à vantagem do Osasco, que passagem da Casa Nova. Mayra na recepção, é bola para Lorene. Para finalmente desafogar a rede do São Paulo Barueri. Saque da Tainara agora, recepção de toque da Jaqueline. Casa Nova fica no bloqueio do plaço do São Paulo Barueri. E o quinto set está empatado, tá tudo igual, 6-6. E foi a Juma que pegou na composição do bloqueio duplo. Também fez uma excelente leitura, fechando a Casa Nova, ajudando a Laís no bloqueio ali pelo meio. Mais um saque da Tainara, agora para cima da Bielitsa. E a Roberta consegue um ponto espetacular. Que bola da Roberta agora nessa disputa lá no alto. Era um milagre a Roberta. A bola era mais favorável a Laís, que bobeou. Mas a categoria da Roberta para explorar esse bloqueio da Laís foi uma visão muito bacana da Roberta. Saque da Jaqueline, Naime na mão da Juma. Tentou a bola de segunda. Bielitsa amortece o bloqueio, Naime cobre, Juma solta para Lorene, defendeu Casa Nova, Jaqueline de manchete, Bia joga de graça, mas joga bem, Naime de manchete, Lorene alivia, Roberta defende, Camila Bright levanta, Casa Nova defendeu Tainara, a Naime vai chegar. Bola que volta de graça para a quadra do Osasco. Roberta com Bia. Tem defesa espetacular da Lorene. Mayra jogou de graça. Mais uma chance para o Osasco. Bielitsa fica no bloqueio. Um pontaço do São Paulo Barueri. Muita luta, muita entrega. Várias defesas. A Naime indo buscar. Time que não se entrega, que acredita em cada bola. E a defesa foi da Juma, hein? Não foi da Lorene, não. Incrível, incrível, Fabi. E a Laís fechando no bloqueio. O sistema de defesa do São Paulo Barueri tá com a cara do Zé Roberto. Impressionante. Time organizado, 7-7. Bola baixa para Bia. Põe pro alto a Laís. Lorene.
Virada do São Paulo, Barueri. Teremos a troca de lado agora. Lorene vai resolvendo a parada para o São Paulo, Barueri. 8 Barueri, 7 para o Osasco. Você vê de novo. Hashtag vôlei no Sport TV. O Danilo Góes elogiando muito aqui a Lorene, dizendo que ela mudou o jeito de atuar, mostrando mais garra, mais vontade, mais concentração. Obrigado, Danilo, pela mensagem. E mais personalidade também, né, Bruno? Personalidade. A Lorene, se a gente fizer um retrospecto bem rapidinho, ela não ia para a fase final da Liga das Nações, a Tandara sentiu uma lesão e ela aproveitou a oportunidade de uma forma sensacional. E dali para frente, o jogo da Lorene, como eu disse aqui ao longo dessa transmissão, a Lorene se transformou em uma nova jogadora, sendo decisiva e ajudando a equipe, a sua equipe de São Paulo Barueri, essa atuação brilhante. Saque da Laís. Saca na Bright. Bom trabalho da Bright. Bia. E olha que a Juma ainda defendeu, hein? Uma galera aqui na hashtag vôlei no Sport TV, Fabi, perguntando a pontuação da Juma. É, vale a pergunta da galera ligada aí, ó. 7 pontos tem a Juma. Pontuação aí de atacante. Saque da Bia. Recepção da Mayra, Juma, Lorene, pra fora agora. Toque na rede, Bruno. Toque na rede da Bielitsa. Quando a fase é boa, hein? É inacreditável. A Bielitsa acabou a ansiedade ali cometendo toque na rede. Acho que a Mara acaba tendo um encontrão entre as duas. E elas acabam, a Bielitsa na descida acaba tocando na rede. Oi, Vidotto. A Bia saiu muito brava com a Bielitsa agora, quando é a quarta vez. E olha a dificuldade na recepção, contra-ataque do São Paulo, Barueri, Lorene largou, Bright chega, Roberta, disputa lá no alto, Bright salva mais uma, Jaqueline mergulha, bola volta pra fora, é mais um ponto do São Paulo, Barueri. E de maneira sensacional, em 10-8... A Bright fez o que pôde, a Jaqueline mergulhou. Chega numa bola difícil, a largada da Lorene bem feita. A Roberta tenta salvar. Disputa lá no alto ali. A Bright toca nela de novo. A bola acabando voltando. Jogo absolutamente memorável no Liberati. O São Paulo Barueri abre 10-8, vai pro saque a Juma. Torcida do Osasco não para de cantar, mas o São Paulo Barueri tá na frente. Camila Bright na mão da Roberta, Casanova bloqueada. Desce, Casanova! Olha o torcedor do São Paulo aí acreditando no título. E tá com toda a razão em acreditar no título. Pela forma como o time tá jogando, pela recuperação, pelo que jogou no primeiro jogo. E a Maiane, sangue nos olhos da central de São Paulo, Barueri. Para de novo Luiz Omar de Moura, 11-8 no placar. Alto aqui. Sinta o clima no ginásio. Torcedor do Osasco sente o momento do jogo, hein? Dá uma baixada na guarda. 11-8, sacando mais uma vez a Juma. Sacou bem, Jaqueline na recepção. Roberta levanta, Bielitsa toca no bloqueio e pega na quadra do São Paulo Barueri. Chegou um pouquinho atrasada a Juma na cobertura.
Mas o bacana é ver a atitude da equipe do São Paulo Barueri. Vai em todas as bolas. A bola toca realmente no chão, mas tem três, quatro jogadoras na mesma bola. Vai a Roberta. Sacando na Nayemi, Juma, bola tá espetada, a Mayra para cima do bloqueio, Maiane cobriu, Juma levanta, Lorene ataca, tem toque na rede do bloqueio do Osasco, 12º ponto. E olha que a Jaqueline ainda fez uma defesa maravilhosa, hein? Mas mais maravilhosa ainda foi essa cobertura da Maiane. A bola tava ruim para Mayra, ela joga no bloqueio, o apoio de bola da Maiane para colocar ali nas mãos da levantadora Júnior. Saque da Mayra, Camila Bright na mão da Roberta Mara, toca no bloqueio, Nayemi cobre, Juma, é para ela, Lorene, toca no bloqueio, Juma cobriu, Nayemi, Lorene de novo, cobertura da Bielitsa, Roberta! Dois toques. Momento Juma. Mãos de tesoura da Roberta, dois toques da levantadora do Osasco, São Paulo Barueri a 2 pontos do título paulista! E foram 2 toques mesmo. Bola gira um pouco mais do que o normal. Gediel seguindo a forma que marcou as outras, o critério como tinha marcado nas outras duas oportunidades, foram 2 toques realmente. Saque da Mayra, Camila Bright na mão da Roberta, Casanova na diagonal para marcar o 10º ponto do Osasco. Não dá para duvidar do Osasco, tem jogo no quinto set, Casanova! Tem jogo, Bruno, tem jogo. Não dá para piscar, senão a gente perde um lance. Sacando Bielitsa. Sacou na Tainara. Juma faz a inversão. Lorene bloqueada. Desce, Lorene. O Osasco diminui para 2 pontos a vantagem do São Paulo Barueri. Pegaram a Lorene agora. Foi a Mara. Mara chegou com pano duplo ali ao lado da Jaqueline. Conseguiu parar a Lorene. Mais uma vez a Bielitsa. Nayemi entrega na mão da Juma. Lorene de novo. Match point para o São Paulo Barueri. Tem o ponto do título paulista. Estamos contando mais uma daquelas histórias que só o esporte proporciona. O time jovem, azarão, que já eliminou o atual campeão, o time que não perdia há mais de um ano no Campeonato Paulista e que na casa de uma das mais tradicionais equipes do voleibol brasileiro vai aprontando mais uma vez. Dani Terra sacando. E aqui que entrou no Osasco. É o jogo de xadrez dos dois treinadores. De um lado, Luiz Omar de Moura, do outro, Zé Roberto. Vamos ver a Dani Terra. É a bola do título. Sacou a Dani. Kika na recepção, falhou, voltou de graça. Juma, é pra ela. Lorene, toca no bloqueio. Mara botou pro alto, Roberta de manchete. Jaqueline amorteceu no bloqueio. Dani Terra chegou. Mais uma chance pra Lorene. Acabou! São Paulo Barueri, campeão paulista 2019! Zé Roberto vai nos braços da comissão técnica. Uma conquista memorável! E tinha que ser com ela, dona e proprietária do Paulista 2019! Um jogo épico! Vitória de virada! Faça a festa você, torcedor São Paulino! Lorene, Lorene! Torcedor do São Paulo Barueri gritando, é campeão! Que conquista foi essa, hein? 3-7-2 e de virada, tá aí o Zé Roberto, os jogadores se cumprimentam e as novinhas festejam! Fabi! Que momento, Bruno! Que momento, contar uma história dessa é de renovar as nossas energias também. A gente está falando de renovação, a gente está falando de meninas que estão tendo a sua, seu primeiro grande momento de protagonismo, transformado agora em título. E olha a forma que esse título veio. Ganhou, lembrada de uma campanha recente, ganhou na semifinal dentro da casa do adversário, que foi o César Bauru. Ganhou em casa do Osasco por 3-7-0. E agora
uma vitória de virada na casa do adversário, que não tinha perdido ainda dentro do seu ginásio. Espetacular. O que a gente viu aqui hoje é de encher a gente de orgulho e de saber que a gente tem uma meninada bacana vindo por aí. Agora, ressaltar também o trabalho de toda a comissão técnica liderada pelo José Roberto Guimarães. Quem diria, né? José Roberto, tricampeão olímpico, treinador mais do que experiente, mais do que vitorioso, ser o grande comandante dessa equipe. Parabéns ao Zé por estar aí com energia, com força, comandando esse time nesse título inédito que vai para o São Paulo Barueri. Depois eu falo um pouquinho de toda a comissão técnica também. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá de coração. Vamos, São Paulo, vamos, São Paulo, vamos ser campeão. A imagem do título, o choro da Lorene na quadra, Lívia Laranjeira. Está comemorando aqui com a Juma, Lorene. Vou puxar ela aqui para falar com a gente. Muito emocionada, né, Lorene? O que, que passa pela sua cabeça nesse momento? Eu fico muito feliz, porque eu já estive aqui em Osasco, já ganhei, já perdi, e eu fico feliz pela escolha que eu fiz, por estar num time tão jovem, mostrar que essa juventude está vindo aí com tudo, com garra, a todo vapor. Eu agradeço muito a Zé pela oportunidade de poder estar jogando agora, para mostrar um pouco do meu voleibol. Eu agradeço todas essas meninas, é incrível jogar nesse time. É um sentimento muito bom de satisfação. Todo mundo se empenhou. Eu fico muito feliz pela virada. Eu agradeço a Deus, a minha família, a todo mundo que torceu por mim. Queria que você falasse do seu crescimento desde a temporada de seleções, né, Lorene? Um ano muito especial para você. Ah, eu venho crescendo muito. Agradeço muito a Deus, porque eu acho que no momento mais difícil da minha vida, ele me deu forças. E eu acho que a partir do momento que eu fui tendo a oportunidade de jogar, eu voltei a pegar ritmo de jogo. Eu agradeço muito a todo mundo que me ajudou, a Gabizinha, beijo. Ela sempre esteve do meu lado e a todo mundo que torcia por mim e estava comigo o tempo todo. Obrigada. Parabéns, Lorene. Bruno? Obrigado, Lívia. Olha o Zé Roberto aí, festejado pela Tainara. É, Tainara que veio da base aí da equipe do São Paulo Barueri. O Zé, quando assumiu esse time, ele tinha como compromisso dele em voltar até a base, olhar um pouco mais para as mais novas. Agora, o bacana da declaração da Lorene são as escolhas. Isso é muito importante. É, ter maturidade para saber quais escolhas fazer na vida. A Lorene escolheu jogar esse ano, num ano que antecede os Jogos Olímpicos, um ano que ela foi muito bem com a camisa da seleção brasileira e que certamente vai ser uma das comandantes desse time, protagonistas desse time do São Paulo Barueri. Tá aí o torcedor que compareceu ao Liberati, jogadores se abraçando, chorando em quadra, sorridente o Zé Roberto, não é para menos, uma grande conquista. Bem-vindo ao clube, né? São Paulo Barueri, campeão paulista, campeão inédito. Parabéns ao Osasco também pela campanha. Afinal, chegar pela nona vez seguida a uma final não é para qualquer um, não. Vem aí o São Paulo Barueri para levantar o troféu de campeão paulista 2019. E a Juma puxando a fila. Que momento bacana, né? Média de idade da equipe, 21 anos. Juma tá do lado errado da quadra, Juma. Agora a Juma vai levar todo mundo pra lá. E aí, mais uma vez, os torcedores do São Paulo Barueri que foram até o Liberati.
Vamos à entrega das medalhas. Juma recebendo. Também a Lorene, muito festejada a Lorene. Mayra. Como cresceu de produção a Mayra também, hein, Fabi? Jogadora fundamental para essa conquista. A Maiane também com a medalha. Mayra foi fundamental. Fundo da quadra, a gente já sabe da qualidade dela. Defende, passa super bem, mas... Vitória lá em Bauru, ela teve participação brilhante no ataque também. É interessante, né, Fabi? Porque Barueri cumpriu o roteiro direitinho, né? Disputou a Taça de Prata, venceu. Disputou a Superliga B, venceu. Subiu para a Elite, disputou a Elite, está aí conquistando o Campeonato Paulista. O Barueri, que vai disputar a sua terceira Superliga seguida. A gente falou do Luiz Omar empreendedor, o João Roberto também é empreendedor. Ele trouxe esse projeto, né, para a cidade de Barueri, com o objetivo de, como eu disse, de ter as categorias de base, né, de observar de perto uma meninada. E agora tendo essa chance de conquistar um Campeonato Paulista, de forma que muita gente não acreditava na equipe de São Paulo. E tá aí, acho que é um ano, como a gente já falou aqui, é um ano muito importante, Bruno, que antecede os Jogos Olímpicos, mas é um ano importante também, que a gente está vendo o surgimento de novas jogadoras, poder acompanhar de perto, porque da mesma forma que a Olimpíada está próxima, o pós-olímpico também a gente tem que projetar e ter em mente quem vai nos representar no próximo ciclo também. Sexta-feira dourada para Bernardinho e Zé Roberto Guimarães, hein? É, para variar um pouquinho, né, Bruno? Para variar um pouquinho, os nossos... juntar as medalhas dos dois é difícil, hein? É de perder as contas. Um é tricampeão olímpico, outro é bicampeão olímpico. A gente fica por aqui com 5 medalhas de ouro. Acho que dá para ilustrar bem o currículo desses dois vitoriosos da noite de hoje também. Queria agradecer demais o carinho da nossa audiência. Você que bombou a hashtag vôlei no Sport TV, muito obrigado. Aí o grande momento, Juma com o troféu de campeã paulista. Parabéns ao São Paulo Barueri, conquistando o Paulistão 2019. Festa merecida das meninas do Barueri. Lembrando que nesse sábado às 18h30 tem o início da Superliga Masculina. Transmissão ao vivo do Sport TV 2 para Ribeirão Preto e Cruzeiro com o comando do Luiz Roberto. Muito obrigado a você, Fabi, pela companhia mais uma vez. Também ao Fernando Vidotto, a Lívia Laranjeira e a toda a nossa equipe de retaguarda. Muito obrigado. Valeu a você que bombou a hashtag vôlei no Sport TV. Eu te vejo na próxima com a festa do São Paulo Barueri. A gente completa a nossa transmissão. Sport TV, somos todos campeões!